abraçado com seu filho Theo, Ayrton Lucas, acompanhado também dos seus amigos e familiares, chegam mais uma vez no estádio José Henrique Dantas para receber o carinho dessa massa aqui presente, para receber o apoio da torcida que aqui veio prestigiar no estádio municipal José Henrique Dantas. Uma vez Flamengo, Flamengo até morrer. Me arrebata, ele me mata, me maltrata, me arrebata que emoção do coração. Acompanhado dos seus amigos, chegando aqui o Capa Louca, Thiago Dionísio, o homem que mais perde gol na história de todos os jogos, beneficente. O Natan Queiroz. Galera massa chegando aqui, recebendo já tá, claro, todos os registros, os amigos. E estou aqui, que estão chegando aqui, gente. Ao público que nos assiste ao vivo em todo o Brasil. Na sua tela aí, o Thiago Dionísio, conversando com o Ayrton Lucas. O Guguzinho tá aqui, viu? O Guguzinho chegou, minha gente! Olha o Guguzinho aí! Meu comentarista aí, as escalações técnicas, táticas, o homem é diferenciado. Olha o Guguzinho, olha o Guguzinho! Ele veio, viu? Daqui a pouquinho, análises técnicas de cada jogador com o Guguzinho aqui no palco. Pra gente trazer, claro, entretenimento. A você que tá chegando aí, ao vivo em todo o Brasil, esse é o Natan Queiroz, o Capa Louca, o homem do X1 da vaquejada. Tá aqui no estádio José Henrique Dantas, recebendo, claro, o carinho. Ao lado dele, o outro Natan, né, gente? Ao lado dele tá aqui o Natan Reuel. E a frase do dia é: será que o Reuel mete gol hoje? A equipe do Capa Louca vem acompanhando ele também. Daqui a pouquinho o Ayrton Lucas vai dar aquela volta no estádio, claro, para agradecer o seu carinho, a sua presença, que é de suma importância aqui no estádio José Henrique Dantas. Todos os familiares, amigos aí, sendo cumprimentados, a sua esposa Slaine ao lado de Ayrton, como sempre, em nosso evento. Ó, a galera patrocinadora aqui atrás do gol, tá bom, gente? Tem uma ala exclusiva para os nossos patrocinadores. Você que tem aí a sua pulseira de patrocínio, tem uma equipe aqui te aguardando atrás do gol com uma ala reservada, única e exclusiva para quem é patrocinador, tá bom? Então, atenção, patrocinadores, aqui ao lado, para quem entra do lado direito, né, gente? Do piso reto, tá bom? Aqui seguimos ao vivo, temperatura 34 graus aqui em Carnaúba dos Dantas. O jogo nesse domingão solarado, calor de verdade. Chega, acaba de chegar agora, o homem se preparou o ano inteiro aí, ó. O Ale Oliveira recebendo carinho aqui também, assinando pra todo mundo. Veio com a vizinha, a Jade, também tá aqui com a gente. Todos os convidados chegando aqui juntamente com o Ayrton Lucas. Daqui a pouquinho, o time de preto, o time de branco estará em campo no Jogo Beneficente Ayrton Lucas 2023. Lá vem o Ayrton, lá vem o Ayrton! Ao lado dos seus amigos, claro, vai cumprimentar todo o público presente. Olha o Ayrton aí, gente. Essa figura, esse filho de Carnaúba dos Dantas, como eu tenho dito aqui anteriormente, que não esqueceu suas origens, faz questão de estar aqui ao lado do seu povo, ao lado dos seus amigos, dos familiares, para receber esse carinho, esse calor humano. E agradecer a sua presença. Você também faz parte, colaborando com 2 quilos de alimento, para ajudar muitas e muitas famílias em toda Carnaúba dos Dantas. O Ayrton continua aí, ó.
Uma vez Flamengo, dando e recebendo carinho do público presente. É o jogador do Flamengo em Carnaúba dos Andas. A você que está em casa, uma ótima tarde para você, nos acompanhando ao vivo no Brasil inteiro. Vem a L6. Estamos ao vivo, diretamente da TV L6 para o Brasil inteiro. Esse é o Ayrton. Ayrton Lucas, carnaubense que não esqueceu e não largou suas origens. Sempre faz questão de estar aqui em sua terra natal. De onde saiu é para onde ele vem. Ayrton Lucas, esse filho carnaubense, o menino da rua da igreja, saiu, cresceu e venceu na vida. E hoje está aqui mostrando, claro, sua humildade ao lado do seu povo, dos seus amigos, dos familiares, recebendo e dando carinho ao público presente aqui no estádio José Henrique Dantas. Tá aí, ó, tirando selfie com o pessoal, ao lado deles, seus amigos, Atahuel, Natan Queiroz, Thiago Dionísio, Ale Oliveira, o Alisson, todos os convidados, o Guguzinho, que mais um ano está aqui em Carnaúba dos Dantas. É muito bom ter vocês aqui, gente. Daqui a pouquinho tem aquela pelada, hein? Tem aquela bola rolando aqui no estádio. Time de preto, time de branco, os amigos de Ayrton Lucas entrarão em campo daqui a pouquinho para mostrar para vocês. O Thiago já vem com aquela característica máxima de perder gols. O homem sabe perder gol como ninguém, viu? Daqui a pouquinho, escalação. Se a organização mandar a gente mostra pra você que tá em casa a escalação dos times. Daqui a pouquinho, os técnicos aqui, né? Hoje é um clássico. A gente teve um placar bem acirrado, né? Ano passado, 22-1. Esse ano, possa ser que tenhamos uma goleada. Ayrton Lucas, segue aí, registrando, dando atenção, todo carinho a esse público aqui presente no estádio José Henrique Dantas. A você que veio ao nosso estádio, fica aqui o nosso mero agradecimento. Muito obrigado por estarem aqui no estádio José Henrique Dantas por mais um ano, fazendo e trazendo alegria nessa tarde ensolarada de mais um jogo beneficente do Ayrton Lucas. Para quem segue a página oficial do jogo beneficente, iremos colocar agora mesmo o link que te levará até a transmissão de altíssima qualidade. Quem está em casa aí não perde nenhum desses detalhes, acompanhando tudo ao vivo. Lentes de altíssima resolução, transmissão em 4K, para você ter aí o melhor em seu lar. No Brasil inteiro, você está diretamente de Carnaúba dos Dantas, no Estádio Municipal José Henrique Dantas, no jogo beneficente do Ayrton Lucas. A você do nosso Brasil, seja bem-vindo a essa transmissão ao vivo para o Brasil inteiro. É uma grande satisfação ter você aqui, diretamente do estádio José Henrique Dantas,
Você está assistindo o jogo beneficente Ayrton Lucas, esse filho de Carnaúba dos Dantas, que graças ao nosso Senhor bom Deus, venceu na vida e hoje está aqui, dando total atenção e carinho para você ligado aqui no canal da TV L6. Olha só o Ayrton aí, dando total atenção e carinho a vocês, torcedores que estão presentes aqui no estádio José Henrique Dantas. Já tem um torcedor ali pedindo a camisa. Ayrton, me dá sua camisa. É a plaquinha do jovem flamenguista aqui na torcida. As lentes não perdem nenhum detalhe. Aqui você não perde nada. Daqui a pouquinho, time de preto, time de branco em campo no estádio José Henrique Dantas para mais um jogo beneficente. Olha o capa louca aí. O capa louca também estourado, hein, gente? Dando total atenção ao público presente. Natan Queiroz, Natan Reuel, toda a galera massa. Continua recebendo o carinho do público aqui no estádio municipal José Henrique Dantas. O jovem atleta Ayrton Lucas, lateral esquerdo do Clube de Regatas Flamengo. Uma vez Flamengo, sempre Flamengo. Flamengo sempre eu hei de ser. É o meu maior prazer vê-lo brilhar, seja na terra, seja no mar. Vencer, vencer, vencer. Uma vez Flamengo, Flamengo até morrer. Me arrebata, ele me mata, me maltrata, me arrebata, que emoção. O Brasil inteiro se liga na TV AL6, através do YouTube. Não perde nenhum detalhe. As lentes do Megadrone Produções, transmitindo para vocês em alta resolução. É o Ayrton Lucas recebendo o carinho da massa aqui no estádio municipal José Henrique Dantas. Uma vez Flamengo, sempre Flamengo. Flamengo sempre eu hei de ser. Com apenas 2 quilos de alimentos, vocês estão fazendo a alegria de muitas e muitas famílias que serão beneficiadas ao término deste ano. Agradecemos também aos nossos patrocinadores que de forma especial colaborando estarão ajudando a Casa de Amparo José Bernardo Marimba, aqui de Carnaúba dos Dantas. São ajudas que ajudam, são colaborações que colaboram, que fazem acontecer algo especial na vida de muita gente que precisa. Isso é um ato simbólico que de fato fica marcado, não apenas para você que está nessa tarde especial, mas também para aqueles que recebem de forma especial as cestas básicas ao término deste ano, no comecinho do próximo ano que já está batendo na porta. Flamengo, o Guguzinho! Flamengo, é Guguzinho, viu? É o meu maior. Guguzinho, daqui a pouquinho tem indo do Botafogo, viu, Guguzinho? Deus me livre. Seja no mar, vencer, vencer. Guguzinho ao lado do Ayrton Lucas aí, ó. Total atenção do Guguzinho, viu? Aí, ó. É! Vai pra foto, Guguzinho! Guguzinho ao lado do Tardelli, né, gente? Tardelli hoje veio também, dando total atenção e carinho. Está aí os amigos do Ayrton Lucas. Alguns já se direcionaram ao vestiário para daqui a pouquinho entrar em campo aqui nesse jogo pra lá de especial, nessa tarde pra lá de especial, onde as famílias carnaubenses ganham este presente e, claro, toda a região tem a oportunidade de prestigiar mais um jogo beneficente aqui no estádio municipal Flamengo, José Henrique Dantas. Sempre Flamengo, Flamengo sempre eu hei de ser.
Agradecemos também todos que fazem a Secretaria Municipal de Esporte e Lazer, a Prefeitura Municipal de Carnaúba dos Dantas, em nome do prefeito Gilson Dantas, a toda essa equipe que de forma especial batalhou e fez ao máximo para entregar esse estádio para esse grande jogo dessa tarde. Continua aí o Ayrton, dando total atenção à torcida presente aqui no Estádio Municipal José Henrique Dantas. Você que está em casa não perde nenhum detalhe. Estamos ao vivo para o Brasil inteiro. Esse é o Ayrton Lucas. Vou colocar aqui número 6, mas é o 10 hoje. Hoje estará com a número 10, Ayrton Lucas em campo. O 6 pela tradição, 6 do Flamengo. Por onde passou? Claro, Ayrton Lucas. Esse número já estampado em suas camisas aí ao longo da sua vitoriosa carreira. Seja na terra, seja no mar, vencer, vencer, vencer. Segue dando total assistência e carinho ao público presente, acompanhado dele, o Guguzinho. O Guguzinho não perde nenhum detalhe. Thiago Dionísio, também ali ao lado dele, já fazendo reconhecimento do gramado, né, Thiago? Para depois botar desculpa, que aí eu conheço de longe, é de longas datas. Aqui toda a galera massa, logo atrás do Ayrton. Segue recebendo carinho. Os amigos do Ayrton Lucas, está ali. Nathan Reuel, é outro, viu, que gosta de perder gol? É outro, viu? A grande diferença é que ele faz gol, né, Thiago Dionísio? Ele perde, mas ele faz. Existe essa pequena diferença. Uma vez Flamengo, Flamengo até morrer. E nós registrando toda a galera, recebendo todo o carinho, Ayrton Lucas, filho de Carnaúba dos Dantas, o menino da rua da igreja, está em sua terra natal por mais um ano, para fazer a alegria, trazer esse total entretenimento nessa tarde maravilhosa. Audiência total do Brasil inteiro, através da TV AL6. Você que está em casa aí nesse domingão, aí na sua sala, no seu celular, no seu carro, onde quer que esteja, sinta-se abraçado por esta transmissão ao vivo para o Brasil inteiro. É muito bom ter você ligado aqui na TV AL6 para acompanhar na íntegra uma tarde super especial aqui diretamente do estádio José Henrique Dantas em Carnaúba dos Dantas. Olha o Guguzinho tentando tirar a foto. Você que está em casa não perde nenhum detalhe, gente. Que transmissão, hein? Quem está acompanhando aí está vendo uma ótima transmissão. Não perdendo nenhum detalhe. Câmeras de altíssima qualidade. Acompanhando tudo para você não perder nada nessa tarde aqui no Estádio Municipal José Henrique Dantas. Segue aí o Ayrton Lucas, recebendo o carinho da criançada, dos jovens, aqueles que, como ele, há alguns anos atrás sonhava em ser jogador de futebol. Essas crianças que hoje estão aqui recebendo esse carinho, sendo autografado pelo Ayrton Lucas. Um dia o Ayrton Lucas passou por esta mesma situação. Um jovem amante do esporte, um jovem amante do futebol, que sonhava um dia ser jogador de futebol profissional. Esse sonho foi alcançado e sonhos foram alcançados ao longo da sua carreira, até chegar na sua equipe que sempre sonhou, Clube de Regatas Flamengo. Pois é, é um sonho de criança e tem provas disso, né, gente? Em sua própria página lá no Orkut, antigamente, o Ayrton Lucas já externava essa vontade de um dia vestir a camisa do Flamengo, e hoje é realidade. Hoje é um grande destaque do futebol brasileiro.
É um lateral que este ano simplesmente vestiu a camisa da Seleção Brasileira de Futebol. É um garoto que nos orgulha muito, não só pelo seu talento, não só pelo seu profissionalismo dentro das quatro linhas, mas também, de forma especial, pelo grande ser humano que és. O Ayrton Lucas tem demonstrado isso para o Brasil inteiro, pelas belíssimas ações, pelos belíssimos gestos. Isso não só aqui em Carnaúba dos Jantas, mas para quem conhece o Ayrton Lucas aí pelo Brasil e pelo mundo afora, sabe muito bem do que eu estou falando. É um jovem predestinado a vencer bastante nessa vida por merecimento. Deus está dando sim a alguém que de fato tem a sua simplicidade, tem a sua honestidade e acima de tudo tem esse gesto maravilhoso que é abraçar os seus, que é não negar as suas origens, e tudo isso envolve esse carisma, esse reconhecimento aqui em Carnaúba dos Jantas. Já deu total atenção, total carinho. O Ayrton Lucas agora parte para o vestiário, né, onde vai receber agora. Claro, o restante do clube já está lá no vestiário para receber orientações para a gente começar o jogo. Daqui a pouquinho, a bola rola aqui no Estádio Municipal José Henrique Dantas. A gente pede para a equipe mandar a escalação do jogo para sair na transmissão, viu, gente? A escalação dos times, por gentileza, público em casa, assistindo aqui, a audiência total merece receber a escalação. E até mesmo para a gente aqui saber quais times estarão em campo, né? Senão o narrador vai ter que chutar nome aqui. Seja na terra, seja no mar, vencer, vencer, vencer. Uma vez Flamengo, Flamengo até morrer. Na recada ele me mata, me maltrata, me arrebata, que emoção. Sagrado no gramado, sempre amado, mais plantado no papel. É o Ai Jesus, eu teria um desgosto profundo. Aí, Ayrton Lucas entrando aí no vestiário, ainda dando e recebendo o carinho do público presente. O Alê Oliveira aí passando no corredor, recebendo também o carinho da galera. São influencers conhecidos no Brasil inteiro, né, gente? A gente tomar como exemplo, eu posso estar enganado aqui nos números, mas o Alê é seguido por mais de 6 milhões de pessoas em sua página no Instagram. 9 milhões de seguidores em sua página no Instagram. É um cara altamente conhecido do Brasil inteiro. O Alê Oliveira, este ano presente aqui no jogo beneficente Ayrton Lucas. Daqui a pouquinho entrarão perfilados no estádio as equipes de preto, equipe de branco, equipe de preto e branco. E o Ayrton irá conceder a entrevista aqui coletiva para a imprensa local de toda a região, né? Imprensa, na verdade, do Rio Grande do Norte, Paraíba, aqui presente nessa tarde especial. Thiago Dionísio vai ali no meio do campo, chupando aquele picolézinho. Hoje tem gol do homem. Hoje o homem vem preparado. Vamos ver o que tem, vamos ver o que tem. Só lembrando que não é beat de tênis não, viu, meu filho? Daqui a pouquinho a bola rola no gramado do Estádio Municipal José Henrique Dantas. Uma vez Flamengo, Flamengo até morrer. Na recada ele me mata, me maltrata, me arrebata, que emoção no coração. Consagrado no gramado, sempre amado, mais plantado no papel. É o Ai Jesus, eu teria um desgosto profundo se faltasse. Você ligado na TV AL6, daqui a pouquinho as equipes entrarão em campo aqui no Estádio Municipal José Henrique Dantas. Pra bola rolar aí sim, gente, vocês vão ver o que é pelada. Tem muita gente boa, vale lembrar, mas tem muita gente ruim.
dentro dos gramados para daqui a pouquinho mais uma belíssima ação, mais um jogo beneficente. Amigos do Ayrton Lucas, aqui no Estádio Municipal José Henrique Dantas. Time de preto, time de branco, daqui a pouquinho entrarão para receber o carinho da massa aqui em Carnaúba dos Dantas. Estádio recebendo hoje um apoio total da Bet Esportes. Esse é o jogo beneficente do Ayrton Lucas. Você que está em casa acompanhando tudo ao vivo. Daqui a pouquinho. Essa foto eu quero. Só fotógrafos fera hoje aqui, hein, gente? Equipe de transmissão, equipe de fotógrafos, mídia de altíssimo nível, fotógrafos, inclusive, gente. Hoje temos fotógrafo aqui do Campeonato Brasileiro, só para você ter ideia da proporção desse evento. São amigos de altíssimo nível, grandes profissionais que espalham aí seus trabalhos pelo Brasil inteiro e vêm de forma especial a brilhantar ainda mais este evento. Você amigo, a você amiga, presente aqui no Estádio Municipal. Lembrando que teremos sorteios, sorteios do intervalo. Galera da Bet Sport ali, ó, trouxe o tiro ao alvo do gol. Nossa, ali é diferente, viu? Eu quero ver quem acerta naquilo ali. Quem acertar vai ganhar prêmio da Bet Sport. Aí tem uns números, no intervalo a gente vai explicar tudo direitinho para vocês participarem. Teremos sorteios de camisas oficiais. Quem quer camisa do Flamengo aí? Tem camisa do Mengão. Camisas do Flamengo, bonés personalizados do evento. Muita coisa bacana para acontecer nessa tarde super especial, onde você não perde nenhum detalhe. Você que está em casa vai acompanhar tudo. O pessoal que está em casa agora está pensando: ah, eu era para estar no estádio, né, gente? A oportunidade de ganhar camisas do Flamengo. Quem não quer camisa do Flamengo, hein? Daqui a pouquinho. Eita, tome foto aí, flashes. É, aí é diferente. Daqui a pouquinho os times entrarão perfilados no Estádio Municipal José Henrique Dantas para receber o carinho da galera presente aqui mais um ano de forma especial
enchendo o nosso estádio e, consequentemente, enchendo aí várias cestas básicas. Faltam vendo que o Thiago Dionísio ainda tá ali, ó. Vai ser bem reserva hoje, viu? Agradecemos também a imprensa do Brasil inteiro aqui presente em mais uma tarde maravilhosa. Você que está em casa, não sai daí. Daqui a pouquinho a bola rola aqui no Estádio Municipal José Henrique Dantas. Você está acompanhando aí no Brasil inteiro. Para a gente é uma grande satisfação poder adentrar aí o seu lar, seu celular, sua smart, sua televisão. De forma especial, claro, receber o seu carinho aí nessa transmissão para o Brasil inteiro. Eu teria um desgosto profundo se faltasse o Flamengo no mundo. Ele é fibra, muita libra, já pesou, a quem vai demorrer, eu sou. Flamengo, sempre Flamengo, Flamengo sempre eu hei de ser. É o meu maior prazer vê-lo brilhar. Ó o Gugu de aí! Guguzinho. Uma vez Flamengo, Flamengo até morrer. Guguzinho no meio do estado, você que tá em casa não tá vendo o Guguzinho, mas o Guguzinho já tá ali, ó, daquele jeito. Daqui a pouquinho... Na sua alegria, vai estar aqui com a gente mais um ano. Gugu de Catingueira. É, viu? Atenção, nosso amigo Marcílio, por gentileza aqui, Marcílio. É o Guguzinho, viu? Atenção, Marcelo, desbloque aqui pro gentileza o aparelho da escalação. Seja na terra, seja no mar, vencer, vencer, vencer. Uma vez Flamengo, Flamengo até morrer. Na regata ele me mata, me maltrata, me arrebata, que emoção. Sagrado no gramado, sempre amado, mais cotado do Flamengo. É o ai Jesus. Eu teria um desgosto profundo. Daqui a pouquinho a bola rola aqui no Estádio Municipal José Henrique Dantas. Você não perde nenhum detalhe. Público presente aqui em Carnaúba dos Dantas. Por mais um ano. Fazendo acontecer daqui a pouquinho. Equipes entrando aqui no Estádio Municipal. Muito entretenimento, muita alegria, né? Aqui no Estádio Municipal, você não perde nenhum detalhe! Desgosto profundo se faltasse o Flamengo no mundo. Ele
vez Flamengo, sempre Flamengo. Flamengo sempre eu hei de ser. É o meu maior prazer vê-lo brilhar, seja na terra, seja no mar. Vencer, vencer, vencer. Uma vez Flamengo, Flamengo até morrer. Na regata ele me mata, me maltrata, me arrebata, que emoção do coração. Consagrado, nunca amado, sempre amado. Você acompanha imagens aéreas aqui do Estádio Municipal José Henrique Dantas. Você que está em casa, não perde nenhum detalhe. Diretamente de Carnaúba dos Dantas, terra do jogador Ayrton Lucas, o lateral esquerdo do Flamengo, hoje recebendo grande massa aqui no estádio, para, claro, com muita alegria, vivenciar essa tarde de muito entretenimento aqui em Carnaúba dos Dantas. Belíssimas imagens aéreas do Estádio Municipal José Henrique Dantas, terra do jogador Ayrton Lucas. Você ligado em todo o Brasil, não perde nenhum detalhe desta transmissão de altíssima qualidade. Flamengo, sempre Flamengo, Flamengo sempre eu hei de ser. É o meu maior prazer vê-lo brilhar, seja na terra, seja no mar. Vencer, vencer, vencer. Uma vez Flamengo, Flamengo até morrer. Expectativa total aqui no estádio José Henrique Dantas para a entrada das equipes que farão mais uma vez aquele jogo esperado, né? Espera-se, claro, o Ayrton Lucas dando aquele show de sempre. Espera sempre o Thiago Dionísio perdendo gol, como sempre. Espera o Guguzinho bater pênalti, viu, gente? Se tiver pênalti, ele vai bater. Ano passado ele fez um gol contra o time de Ayrton, meu amigo. Só que ele só percebeu depois. Ele virou o jogo, viu? A você que está em casa, que imagem linda, gente! Não perde nenhum detalhe, torcida presente aqui no estádio José Henrique Dantas! Uma vez Flamengo, sempre Flamengo, Flamengo sempre eu hei de ser. É o meu maior prazer vê-lo brilhar, seja na terra, seja no mar. A vizinha tá em campo, viu, gente? Com a roupa bem discreta e ninguém consegue ver ela. Laranja ali, ó. Acompanhada de Slaine, esposa de Ayrton Lucas. Aí a vizinha, a Jade, do Alê, veio torcer, claro, ao lado de Alê Oliveira. Daqui a pouquinho estará com a gente. Você não perde nenhum detalhe. Daqui a pouquinho, equipes entrando em campo. O Gogozinho tá aqui, viu? Você está em Carnaúba dos Dantas! Jogo beneficente, amigos do Ayrton Lucas. Daqui a pouquinho bola rola aqui no estádio, pra você não perder nenhum detalhe. Você que tá em casa aí, né? Acompanhando aí de boa. Agora, cenas aqui, ó. Tá Slaine juntamente com Jade, recebendo o carinho das suas fãs aqui em Carnaúba dos Dantas. A Jade está aqui dando total atenção ao público presente. Atenção, Brasil! Aqui você não perde nenhum detalhe!
Equipes entrando no estádio municipal José Henrique Dantas para receber o carinho. Todo mundo de pé, todo mundo de pé, todo mundo de pé, todo mundo de pé. Não quero ver ninguém sentado para receber eles. Os nossos queridos amigos, amigos do Ayrton de preto, amigos do Ayrton de branco, vem entrando no estádio municipal José Henrique Dantas para receber o carinho da galera. Momento especial, momento que marca, um momento de muita alegria. Carnaúba dos Dantas, com os amigos do Ayrton Lucas, entrando no estádio municipal, José Henrique Dantas. Aí perfilado, o Natan, o David. Nosso amigo Alê acenando para o pessoal, goleiro Geguel. Aderlan, lateral direito do Bragantino, belíssima campanha o Aderlan esse ano. As equipes aí pousando para foto. Equipe de preto registrada aí na sua tela. O Ayrton Lucas ao lado do seu pai. Goleirão ali, a dupla de goleiro, gente. É o Ilubimba, viu? Que é o Ilubimba do gol hoje. Galera massa aqui, Canuna. Canuna tem história também. Olha quem tá aqui na foto, o Guguzinho. Registro que ficará pra sempre aqui no estádio municipal José Henrique Dantas. Equipe de branco também receberá o registro aqui no estádio municipal. Sempre Flamengo, Flamengo sempre eu hei de ser. Ayrton Lucas com seu filho Theo. Toda a galera massa, equipe de branco aí, o Mateuzinho. Mateuzinho tá em campo hoje, o Ronaldo, o Juninho, o Galeguinho da Água. O Galeguinho da Água vai pra campo hoje, gente. Tá brincando, viu? Vai brincando. O Neto Caraúbas, como sempre aí, o maestro do time. O Neto, meu amigo, tem a responsabilidade de maestrar esse time de peladeiros. E a equipe de branco, a equipe de branco recebe hoje uma galera de peladeiros que eu vou dizer pra você, viu? Haja coração, mano. Quem é um goleiro de branco, hein? Deixa eu identificar aqui. É Sérgio, é? Sérgio é o goleiro de branco. Boa sorte, viu, Sérgio? Hoje ou você faz seu nome, ou então faz igual a Ronan Filho ano passado, que levou 6 gols em 5 minutos. O Ronan Filho tem uma marca, um recorde histórico aqui no estádio municipal, e esse ano ele não quer quebrar o próprio recorde, por isso passou a bola aqui pro Sérgio. Esse ano ele entra na zaga, viu, gente? Tudo certo? Você que tá em casa, olha que transmissão de altíssima qualidade. Aqui você não perde nenhum detalhe. O Guguzinho abraçando o Theo aqui. Ayrton Lucas, Slide e Theo juntos aí para o registro oficial. A família do Ayrton Lucas, essa família abençoada que abre as portas para cada uma dos Jantas e de forma especial traz esse jogo maravilhoso numa tarde de muito entretenimento aqui no estádio municipal José Henrique Dantas. Prefeito Gilson Dantas ao lado de Ayrton também dando, recebendo total carinho, é um grande parceiro desse jogo. Galera presente aqui no estádio municipal, nosso carinho, nosso muito obrigado. Daqui a pouquinho a bola vai rolar. Tem jogador fora de forma aí, hein, gente? Pelo amor de Deus. Vamos ver a escalação. A escalação já tá por aqui, não? Daqui a pouquinho você que tá em casa, vamos mostrar a escalação pra vocês. Time de preto, time de branco. Na tela da TV AL6, você não perde nenhum detalhe. Ó. Chamar o Ayrton Lucas aqui pra gente fazer a pequena coletiva. Uma vez Flamengo, Flamengo até morrer. Espera aí, só um momento. Na recada que me mata, me maltrata, me arrebata, que emoção do coração. Consagrado no gramado, sempre amado, mas cortado no papel. É o Ai Jesus. Eu teria um desgosto profundo se faltasse. Ó, pessoal, a gente... Ó, comunica a imprensa aqui. As perguntas serão no intervalo do jogo, tá bom, gente? A escalação vem pra tela aqui.
Macílio. Pessoal, ó, para não atrasar aqui nosso cronograma, a gente pede para que a imprensa aguarde para o intervalo para as perguntas serem realizadas, tá bom? Ó, a você que está em casa, bola vai rolar daqui a pouquinho. A você que está em casa também, a gente pede para você aguardar. O Ayrton Lucas vai falar sim, tá bom, gente, com a gente no intervalo do jogo. Vai falar com a imprensa local, vai falar com a transmissão também da TV do próprio Ayrton Lucas, TV AL6. Arbitragem em campo. Daqui a pouquinho a gente vai externar todos os nomes, tá bom, gente? É algo importante para quem está em casa, saber que pelo menos quem está apitando, quais são o nome dos jogadores. Daqui a pouquinho a gente externa tudo para vocês, ligados aqui na TV AL6. Amigos do Ayrton de branco, amigos do Ayrton de preto. Uma vez Flamengo. A bola vai rolar aqui no Estádio Municipal José Henrique Dantas. Aqui você não perde nenhum detalhe. O jogo beneficente Ayrton Lucas 2023, de arbitragem deste ano, é do Vinícius Lucena, do Bruno Bandeirinha, auxiliar. De novo na tela para você não perder nenhum detalhe. E o José Batista são os árbitros, árbitro deste jogo beneficente. A gente deseja boa sorte para vocês. Vamos para a escalação, gente. Time de preto. Time de preto na tela para vocês. Vem com Geguel, Marcos Flávio, número 2. 4, Vitor. 5, Deda. 6, Fábio. 7, Richardson. 8, Henrique. O 10 é o Ayrton Lucas, o dono da festa. A 13 vai para o Aderlan, lateral direito da equipe do Bragantino. O Leozinho, esse tem história também. Leozinho, ex-ABC, número 17. E o 18 é o David. Reservas, você tem aqui na tela o 19, Thiago Potiguar, o Natan Queiroz, número 20, o Thiago Dionísio, perde gol, 21, o Lubiba fez história, né, no Mirim, e agora tá no Campo Grande, é o número 22, o Ale Oliveira é o 23, Natan Reuel é o 25, o Gugu joga com a 26, alô Gugu, e muita gente bacana aqui pra entrar durante o jogo. A gente vai mostrar toda a escalação, todos eles, pra vocês não perderem nenhum detalhe. Agora vamos pro time de branco. Time de branco na sua tela. Número 1, Vitor. Número 2, Neto Caraúba. Número 3 é o Fefinho, é isso? Eu acho que botaram o Fefinho. É. O número 4 é o Luan. O número 5 é o Matheus. 6, José Ricardo. 7 é o Jackson Kubati. 8 é o Ronaldo. 9 é o Jailton, acho que tá trocado aqui, o 9 deve ser Ronaldo. E o 10, Ronan Filho. O 12 é o Patrício Júnior, ainda tem mais gente aqui, gente. Tem Boy Dene, tem Bernardo Neto, Ezequias, Johnny, Galeguinho da Água, Juninho, Boy Ninja. Tem muita gente pra entrar nesse time de branco pra fazer raiva ao treinador. Hoje o treinador de branco é quem, hein, gente? É Boy Dene? Boy Dene treinador, é? Aí tá certo, viu? Eu sei que no Play 2 ele não é nada. Agora aqui, vamos ver. É, não, colocaram a escalação daquele jeito. Como sempre, chega pra mim daquele modelo a escalação. É lindo e maravilhoso, igual o jogo. Vamos nessa. A bola vai rolar aqui, a gente vai identificando os jogadores no decorrer da partida. Pra que vocês tenham aí os jogadores em campos aqui, gente. Alguns com nomes. Esse aqui eu vou agora fazer igual aquele narrador da TV aberta, né? Reclama do número e do nome que a gente não dá pra ver na transmissão. Aqui vai na raça. Número 10 é Giovani. Número 7 é Tefinho. Número 10 é Giovani. Opa, peraí.
Número 10, Giovanni. Correção aqui. Número 7, Tefinho. Escalação aqui. Isso do time de branco, viu, gente? Número 6, Xirra gol. Aí sim, viu? Cadê He-Man, Xirra? Xirra tá aqui. Agora vamos ver se He-Man veio. Xirra é antigo, viu? Xirra gol tá em campo, hein, gente? Número 6. A gente agora pede total atenção, a bola vai rolar. Pede aqui ao nosso sonoplasta. Isso, ele já sabe o que é jogo. Bola vai rolar, bola rolando! Começa o jogo aqui no estádio José Henrique Dantas. Atenção para a emoção vai tomar atenção. É time de preto contra time de branco. A bola já começa ali com o Marcos Flavos, que já rouba a bola a ele. O número 7 aí, que é o nosso amigo Tefinho. Tefinho levanta a bola agora pela equipe de branco. Bola rolando naturalmente, né? Vagarosamente. Tudo cabeça fria ainda. Ainda analisando quem foi que fez, quem não fez o Pix, para saber quem pode fazer e não pode fazer gol. Esse é o Juninho. Juninho é experiente, levanta pra ele a bolinha branca que bate na bola branca. O nome dele é Matheus. Rolando a bola aqui no estádio. É apenas o começo de uma tarde de muita diversão. Equipe de preto já rouba a bola. É o David que levanta a cabeça, começando o jogo aqui atrás. Aqui atrás não, lá ele. Lá atrás, pois é. Vem agora com o time de preto, Aderlan. Esse é experiente, é Bragantino, toca para o Flamengo, que é Ayrton Lucas, número 10, tocando pela primeira vez a bola. Dribla 1, dribla 2, combinou, não combinou, perdeu pro Juninho. Juninho no contra-ataque, tenta erguer a cabeça, tira de qualquer jeito, David. Emoção no começo do jogo, aqui no estádio municipal José Henrique Dantas. Esse é o Alisson. O Alisson hoje jogando em meio, não tô entendendo. Cadê o treinador? Oh, o Alisson fez história fazendo gol. O homem tem um 9, é atacante, é lá na frente. Mas já perdeu a vaga pro Ale. Eu tô vendo ali, o Ale tá de titular e veio pra marcar gol. Tá com a chuteira nada discreto. Primeira bola pro Ale. Dominou no peito com estilo, impedido. Ô, Ale, presta atenção, Ale. Que é isso, reclamando aí o Ale, ó. Não fez o Pix, ó, já perdeu a primeira oportunidade. Aqui a arbitragem é desse jeito, nada de corrupção, pelo amor de Deus. Aqui o jogo é valendo. Valendo o quê? Valendo muitas risadas pra galera. Esse é o ex-gordinho. O ex-gordinho Henrique, que agora perdeu 10 quilos, veio que veio. É o número 8 que toca pra Ayrton com estilo, tenta virar o jogo. Domina ali, quem é ele? É o lateral que veio agora pra zaga. Vamos identificando aos poucos, hein? Bateu com estilo. Aqui no meio, Juninho. Juninho pra Juninho, toca pra Juninho, que Juninho já pede pra Juninho, toca a bola pra Juninho de novo. É muito Juninho dentro de campo. Quem tira a bola agora é o Pico, e recuperando pra o ex-gordinho. Henrique domina a bola, toca no meio, com muito estilo o Richardson. É, o papai do ano, Richardson. Richardson pega a bola na frente. É correria, tira de qualquer jeito. Quem é o menino da orelha grande ali, gente? O zagueiro, o nome dele? Tô sem identificação, hein? Fefinho? Fefinho, tiro de qualquer jeito. Fefinho é fácil identificar, né, gente? O menino tem uma orelhinha bem coisada ali. Lá vem o Fefinho tirando de todo jeito. Agora a bola na área, levantou aqui pra ele. Que isso, Aderlan? Que isso, Aderlan? Castiga a bola, castiga no talento. Aderlan tocou pra Ayrton Lucas, que levanta a cabeça, ciscou na frente. Aí o Ayrton ganha lateral para ele. Time de preto, agora 2 minutinhos. Com análise daqui a pouquinho tem. Com análise daqui a pouquinho tem ele. O Guguzinho vem pra gente. Bola na área, quem sabe o primeiro tiro, Tefinho. Fefinho, viu, gente? É com F. Fefinho, tiro de qualquer jeito. Aqui vem aqui pela esquerda, levanta a cabeça. Esse aí ainda não sei quem é, mas a galera vai dizendo. Johnny, o Johnny tá aqui, gente. O Johnny tá aqui, levantou a cabeça, tocou pra outro ali que a gente vai dizer daqui a pouquinho o nome dele. Identificação dos jogadores. Esse é o Neto. Neto um pouquinho acima do peso. Um pouquinho, né, gente? Não vamos exagerar muito, não. Mais uns 22 quilos a mais. Olha aí o Neto levantando, orquestrando o time. Esse é o Johnny, número 79. Tocando para o Juninho. Juninho, cisca aqui, cisca ali. Olha o Aderlan, hein? Aderlan na bola, hein? Aderlan na bola da marcação. O Neto tenta ali, de qualquer jeito, retira o time de preto agora. Bota a bola no chão, acalma o jogo. Calmaria no estádio, porque a bola está rolando e está apenas começando. Para o time de preto tem 0, time de branco também 0. 3 minutos, 4 minutos agora aqui no estádio municipal José Henrique Dantas. Esse é o Ale. Olha o estilo da chuteira, né? Do jogador não. Olha o estilo da chuteira do Ale. Tocou aqui pro Richardson.
Richardson agora rola a bola aí para o Marcos Flávio. Marcos Flávio levanta a cabeça, bota para trás aqui, quem é esse, pelo amor de Deus. Toca agora para o número 11, que é Picuí, mas não é da Paraíba. Picuí de Carnaúba dos Santas. Agora o ex-gordinho Henrique toca a bola para ele. Agora quem sabe o primeiro, Lipon, deixa o passe entre as pernas, que jogada. Picuí na cara do gol, vai sair o primeiro. O Alisson tocou para trás, não, vou dar rabajão. Que é isso, pelo amor de Deus, minha gente. Eu criei a emoção todinha. Eu fiz a vovó se levantar da cadeira. O povo de casa saiu nas ruas para gritar gol. Aí no replay você vê o lance. Gente, tocaram para lá, tocaram para cá, tocaram para lá de novo, aí tocaram para cá de novo. Olha aí no replay, ó. Você não perde nenhum detalhe. O Picuí teve a chance de matar o gol, aí lembrou do Pix. Ele lembrou do Pix, aí rolou para o Ayrton Lucas, que rolou para o Alisson, que o Alisson rolou para o Picuí. Aí o Picuí rolou de novo. Aí, meu amigo, Richardson perdeu o gol de cara. É, minha gente, não vai ser fácil gritar gol nesta tarde, porque eles estão predestinados a perder gol. Isso você já viu no primeiro lance, mas a bola não para de rolar. O time de branco toca aqui com o número 7. Número 7 toca para Mateuzinho. O Mateuzinho tá com uns quilinhos a mais também, né, gente? Galera aí, castigou na pizza, hein? A pizza esse ano foi daquele jeito, o Juninho tá magrinho. Opa! Arbitragem, cuidado, tem VAR hoje, hein, gente? Vamos tomar cuidado aí. O Richardson levanta a cabeça, o Johnny tá na marcação. A bola não para aqui, o Alisson. Erga a cabeça, toca nele. Ale Oliveira. Opa! Eu vi daqui, imagina quem tá em casa. Toquezinho sutil na mão. É falta para a equipe de branco. O Luiz Carlos esse ano trouxe uma formação, né, Luiz Carlos? Fez um curso em Dubai, o Luiz Carlos. E esse ano trouxe uma formação do 433-822-5600, que é o telefone dele para quem quiser contratar ele para o próximo evento. Daí o técnico Luiz Carlos observando o seu time em campo para mais um ano de goleada. Como sempre, o Luiz Carlos só leva pé aqui nesse estádio. Aqui vem, não estou entendendo nada essa escalação. O Alisson já está na zaga, toca para o Aderlan. Aderlan levanta a cabeça, toca para o Ayrton Lucas. Esse é o 10 de Carnaúba dos Santas, é o jogador do Flamengo. Ayrton Lucas mais uma vez de direita para Richardson, que é esquerdo, toca de esquerda novamente para o Max. O Max levanta a cabeça, ergue a cabeça, toca no meio. Quem é lá o 10, hein? Esse é o 10, hein? É o 19, o número 19. Vamos puxar aqui o número 19, hein? Thiago Potiguar é o número 19. Agora sim, Aderlan. Que é isso, Aderlan? Pelo amor de Deus, homem. Aderlan agora tentou de esquerda, fez careta, perdeu a bola. Agora tenta recuperar o time de branco. Juninho ficou nervoso, perdeu a bola para Aderlan. Agora levanta a cabeça o Thiago. Thiago vira para a esquerda para o Ale. Ale! Cadê você, Ale? Veio para quê, Ale? Ale disse que ia fazer gol para Jade, fazer a dancinha. De dancinha ele entende, né? De dancinha o Ale entende, agora vamos ver de bola, né? A dancinha aqui é garantida, agora bola na rede que é bom, até agora nada. 7 minutos do primeiro tempo, Aderlan. Que estilo, que fatiada é essa, Aderlan? Ó, bandeirinha levantou aqui, mas segue o jogo. Bandeirinha levantada aqui, ainda bem que o narrador avisou. O narrador avisou, meu amigo. Povo de casa não perde nenhum lance, né? Eu tô acompanhando aqui a transmissão. Bandeirinha, chega tremendo no braço aqui quando levantou a bandeira, né? E agora o time de branco rola a bola no meio. Esse é o Neto Potiguar. Neto, posição legal. Esse é o número 80, gente. É o Juninho. É o Juninho tomando a bola. Ronaldo com a sua careca brilhante. Já está pedindo a bola na área, mas a bola não chega. Chuteira no chão, minha gente. O Juninho perdeu a chuteira ali, fica no meio do caminho. Aqui vem o Thiago, levanta a cabeça. Recompondo o time aqui na parte de trás. Tocando no meio para Ayrton Lucas, que tenta enfiada de bola, perdeu. E aí, Juninho? Fica como, Juninho? Juninho de ressaca, não consegue pegar o Ayrton Lucas, que tá bem. Virou o jogo, desistiu da jogada, deixou ali em posição legal o Ale. Ale, olha o estilo do Ale. Ale treinou muito, viu, gente? No Play 2, mas agora é Play 5. Tentou de longe, Ale pra fora. 0-0 no replay. A jogada para você não perder nenhum detalhe aqui no Estádio Municipal José Henrique Dan. Ih, pegou no câmera. Aqui no replay dá pra ver que o Alex sofreu ali fora, hein? Pegou aí na traseira a bola, hein, Alex? Olha o ex-gordinho! Henrique da bola! Tenta passar por um, por dois, perde para o número 7. Número 7 que tá aqui na identificação da nossa escalação. Magnífico, o número 7 é o Tefinho. Tefinho rola a bola aqui no meio pro número 5. Número 5 a gente conhece de longe. Ele vem rolando com a bola. É o nosso amigo Matheus. Juninho com estilo, levanta a cabeça. Galera do banco aqui já tá aquecendo, hein? Aquecendo a boca. Daqui a pouco, povo pra chupar sorvete. Hoje tem sorvete pra essa galera, eu quero
ver como é que vai ser. A bola não para de rolar, ali vem o Ale. Ale tentou, no número 10. A marcação, opa, pediu falta, é falta nele, sentiu, hein? Sentiu aí, vamos aí, ó. O Ale no chão, a Jade já se levanta preocupadamente ali com gelo na mão. Calma, Jade, calma, calma. Tem aqui o replay pra você, ó. Falta, mais que falta, viu, gente? Ó, pra você no detalhe, pegou pegando e pegou por trás, hein, Ale? Por trás não vale, hein? Lá ele, Ale, lá ele, por trás não. Bola na área, quem sabe agora indo de primeiro e o gol! Gol! Tem que ser dele! Tava tudo combinado! Não falha nenhum ano! O Pix é verdadeiro! O Ayrton abre o placar para a equipe de preto! Cadê a música, produção? Não deixe esse povo triste, não! Ayrton, de cabeça, no detalhe! Equipe de preto tem 1! Equipe de branco, 0! E não teve música! Pois é, minha gente, segue o jogo. Ficou um pouco esquisito, né, gente? Vamos melhorar essa parte aqui. O gol tem que ter a musiquinha, pelo amor de Deus. Tem que ter a música. Pessoal, pra ouvir a música aí do gol, pra fazer a dancinha. Tem muito dançarino aqui hoje. Sem música o porra vai ficar triste. Aqui, banho de cu. E esse aí não toma mais banho. Levantou a cabeça, Juninho. Aderlan, que é isso, Lubiba? Pode pegar não, Lubiba? Ó, Lubiba, a regra é clara, Lubiba. Ele recuou com os pés, você não pode pegar com a mão. É, o Aderlan saiu no estilo ali, mas o David, meu amigo, nesse calorzão, não precisa nem chupar sorvete, porque já tá com banho garantido. Ale toca na bola, as meninas vão à loucura. Cuidado, viu? A vizinha tá de olho aqui. É, as meninas vão à loucura com o Ale pegando na bola. Aqui vem o Henrique, esse gordinho toca pra Picuí com estilo Picuí. Esse aí entende, meu irmão. Esse aí entende. Tocou pro Thiago Potiguar. Thiago Potiguar levanta a cabeça. O time de Ayrton, tudo combinado, tudo certo. Pagamento em dia, gol valendo. Sérgio, dava pra pegar assim, mas eu entendo, né? Tá garantido. É, 1-0 pra equipe de preto. Gol do Ayrton Lucas abrindo o placar. Aqui no oferecimento da Bet Sport, nossa patrocinadora master, ao lado da próxima internet de qualidade, internet que traz essa transmissão maravilhosa para você que é de casa. É, está acompanhando tudo, não perde nada, nenhum detalhe, aqui no Estádio Municipal José Henrique Dantas. A bola não para de rolar, o narrador parou para beber uma aguinha, viu? O jogo beneficente Ayrton Lucas 2023 recebe o total apoio do comércio local, que de forma especial abre as portas para este evento. Aqui fica o nosso agradecimento a todos os nossos parceiros. Você que está em casa, não perde nenhum detalhe, agradecemos aos nossos parceiros que de forma especial abriram suas portas para esse jogo acontecer. Muito obrigado de coração. Ayrton Lucas é o seguinte, ele é jogador e treinador ao mesmo tempo. Ele fica olhando aqui, perguntando o tempo, olhando para o banco, todo mundo tá com a mão na boca ali, fazendo cara feia. É bola na área para o Ronaldo. Ronaldo, se tem 1 centímetro de cabelo, agora faria esse gol. Por detalhes, ele não consegue cabecear a bola. Pois é, Ronaldo, tem coisas que acontecem com careca, gente. É, cabelo resolve nessas horas. 13 minutos de bola rolando. 13 minutos de bola rolando. O Natan vai aquecer ali. Natan, vai aquecer o quê, Natan? Tô de olho, viu? Sentiu, foi? Pronto, de boa. Tudo organizado aqui para no próximo gol a gente ter a música. É isso, hein, Ale? Ale pedalou com a esquerda. Eita! Baixou o bruxo. Baixou o Ronaldinho Gaúcho no homem. Toca de um lado, olha para o outro. É o Ale dando show ali na esquerda. É o time de preto vencendo. O homem ganhou moral agora. Sofreu a falta do gol. Tá de bem com a torcida. Tá de bem com a galera. 13 minutos. 13 minutos de bola rolando aqui no Estádio Municipal José Henrique Dantas. Esse é o Picuí. Maxon, Maxon, Picuí. Toca para a Ayrton Lucas, que levanta a bermuda do lado esquerdo. Isso aí todo mundo já conhece. É pra baixar aquela tatuagemzinha massa. Pois é, levantou a bola na
lá, cabeça de quem? Tira de qualquer jeito. Nosso amigo Tefinho. Tefinho tira de qualquer jeito. É o Juninho. Juninho tem contra-ataque. Olha o Ronaldo aí. O homem tá embalado. O homem tá inspirado. O Ronaldo balançou pro lado, balançou pro outro. Tocou no meio pra Juninho. Juninho ajeitou. O Adelan tá em cima, hein? O Adelan em cima, hein? Adelan em cima, tira. Agora vamos. Vamos pra você que tá em casa aí, não perder nenhum detalhe. Gente, é assim mesmo, viu? É assim mesmo. Os homens gostam de perder gol, assim, em contra-ataque. Você ainda não viu nada. Deixa o Thiago Dionísio entrar em campo. O Aderlan levanta a bola aqui para o Maxon. O Maxon, Picuí, Picuí, levanta a cabeça, toca para o Ayrton. É o sexto toque de Picuí para o Ayrton. Tem algum negócio errado aí nesse time. Olha aí o Bernardo Neto. Opa, Bernardo, cuidado, pelo amor de Deus. Bernardo rola a bola para trás. Quem tira ali é o Sérgio. Tranquiliza o time pela lateral direita. Ainda vamos identificar o nome lá, né, gente? O jogador lá, não estou sabendo lá. Esse aí deve ser o... Vem o time de branco agora, inverteu mais uma vez, calma, tá impedido, tá na banheira, tem bandeirinha, gente, vamos tomar cuidado aí na linha de impedimento, o treinador aqui é o Natão hoje, o treinador, é 40 ou 45, acho que é 45, viu, quem diz isso aí é o Ayrton Lucas, ó, primeiras substituições, Capa Louca tá brabo aqui, o Capa Louca quer mostrar serviço, né, gente, ó, Capa Louca aqui na estiga, já alongou, já aqueceu, vai entrar aqui no lugar do Alê. O Alê já fez a jogada do gol, já sofreu a falta, a jogada do gol. Aí entra uma fera, entra outra. Sai uma fera, entra outra. Sai o Alê, entra o nosso amigo Natan Queiroz. O Capa Louca tá em campo. É mais um que pode fazer gol, porque já sabe, né, gente? Tudo combinado no vestiário. Ali é o Marcos Flávio, que domina a bola na esquerda para o Thiago. Thiago levanta a cabeça, passa para o Picuí. Esse é o Picuí que vai tocar para quem? Para o Adelan. Adelan pediu livre aqui na lateral direita. O Juninho na marcação. Outro, dois Juninho aí, ó, um perto do outro. Adelan passou voando, ninguém viu. Richardson levanta a cabeça, o papai do ano inverteu a bola lá para o Marcos Flávio. Marcos Flávio, que é isso, hein? Ó, dominou com a direita, botou uma grama com a esquerda, aí quem tá na esquerda é o Alisson toca para Thiago, é a bola que não para de rolar, o time de preto no tic-tac, tic-tac, o time de preto entrosado, hein, tocando a bola, fazendo o time de branco correr atrás da bola, tira de qualquer jeito de cabeça ali o nosso zagueirão número 10, inovar aí as posições, zagueirão agora rola para a esquerda, levanta a cabeça, pede no meio aqui o Sérgio tira com estilo, que estilo é esse, hein, Sérgio, lateral direito é o Johnny, né? Me corrija aí, a produção tá aqui do meu lado, me corrigindo. É o Johnny. Johnny tá lá na direita, quem tava na esquerda já foi pra direita. Trocou aí, o treinador tá inteligente, trocando a marcação porque o gol saiu de lá. Agora aqui vem o Alisson rola no meio, tenta pro Capa Louca não pega a bola, quem tira é o time de branco que já repõe a bola, o time de preto agora com o Ayrton Lucas. Tenta enfiar ali o Tefinho, vai devagar, Tefinho, pelo amor de Deus. O Picuí aqui com Adelan, do Bragantino. Outra fatiada do... Que é isso, tá? Hoje ele veio com nojo, Adelan. Rolou a bola na área, quem sabe o Capa Louca bateu. Que defesa! Com o estilo Thiago, rolou pra trás. Picuí! Perdeu! É o segundo, viu, Picuí? Na terceira você pede música, tá bom? São 17 minutos rolados aqui no Estádio Municipal. O treinador aqui tá daquele jeito, né, gente? O estilo do treinador aqui é no tic-tac. Se liga só, olha o rombo aqui atrás, lá ele. Olha só, o Ronaldo chegando, tira o ex-gordinho. Esse negócio de rombo atrás, eu tô fora, meu irmão. Vamos nessa. Escanteio pro time de branco no ataque. Ronaldo já rola a bola aqui para o número 7. Que é esse estilo, hein? Sete rolou para Ronaldo, Ronaldo bota na área. Olha o Lubiba. Que é isso, Lubiba? Não mate a sua mãe do coração, Lubiba. O Lubiba prometeu fazer essa defesa, gente. E isso é o melhor que ele pode fazer, tá bom? Não espere nada mais do que isso. O Lubiba tem história, né? Tá no replay aqui, você que tá em casa não perde nenhum lance. Defesa do Lubiba, esse aí. Tem história no Estádio Municipal José Henrique Dantas. Desde o tempo do Mirim. O menino surgiu e do nada apareceu um grande destaque na era Play 2, né? No videogame. Era um grande jogador de videogame. Agora bate as paradas na sinuca. Mas tudo bem. Aqui é o Ayrton Lucas que vem no ataque. Tocou pro Richardson. Quem perde é o Capa Louca. Tira o Tefinho de qualquer jeito. Sai. Que é isso, hein, Juninho? Fez o nome, Juninho. Juninho tenta. Ronaldo. Que é isso, hein? Ó. Amigos de trabalho, beleza?
Entra, entra, entra. Boy dele aqui, o boy dele, hein? Boy dele em campo, hein? Henrique cansou, gente. Henrique cansou. Valeu, valeu. O treinador aí agradece pela participação na jogada. Fez uma falta agora no companheiro de trabalho. Picuí saindo. Agora fica legal pro narrador. Saiu 8, entrou 5. Vamos fazer a conta direito. Peraí. Bola não para aqui no estádio. 19 minutos de tempo marcado aqui no estádio José Henrique Dantas. Aqui, quem pega na direita. Henrique botou para descer aí. Olha o Juninho lá na direita. Time de branco no ataque. Levanta a cabeça, Juninho. Tenta aqui mais para trás. Atrás, quem pega o número 10, que estava na zaga, agora está na ponta. É o time de branco tentando igualar o placar. O Giovani chegou para mim aqui. É o Giovani que está com a bola número 10. Bola errada, posição legal, capa louca. E agora? X1, X1. É só imaginar que é o Raca. Lá vem agora o boi. É, não, o homem perdeu a bola. Na vaquejada o homem vai, viu? Aí era gol na vaquejada, viu? Mas aqui o negócio é diferente. A bola é no chão. Olha o Johnny. Johnny bota na frente. Ei, pegou 7, hein, Johnny? Que é isso, ó. Pega no vovô Deda aí, ó. Vovô do ano, hein? Vovô Deda tá aí, ó. Na lateral direita, com um grande estilo. Replay pra você. Não perde nenhum detalhe. Assistindo aí no lar da sua casa, onde quer que você esteja. Mateuzinho é o seguinte, cara. Ele engana todo mundo. Você parece que ele tá acima do peso. Mas, na verdade, ele está acima do peso. Mas um homem rende, cara. É igual a botijão de gás, tá ligado? O homem rende muito. Se economizar na hora de fritar o ovo, ó, tá aí, o homem ainda tá em campo, pra cima e pra baixo. Esse é o Mateuzinho, que em todos os anos é uma figuraça no nosso jogo beneficente. Daqui a pouquinho tem a galera entrando em campo ali. O povo fica naquela, será que eu entro? Se narrador, se eu entrar, meu amigo, tem que ter cuidado. Vamos pedir tempo, é tempo técnico? Oh, 20 minutos de bola rolando aqui no estádio municipal José Henrique Dantas. Tá lá o Giovani. Que estilo, hein, Giovani? Cara, hoje você faz o nome, hein? Imagens aéreas, aqui você não perde nenhum detalhe. Todo mundo ligado na TV AL6. A bola não para de rolar. 21 minutos. Esse é o Bernardo Neto com a bola. Levanta na cabeça, rola no meio. Quem pega ela é o Neto Caraúbas. Neto Caraúbas tenta a bola mais à frente. Agora quem pega é o Richardson. Richardson na bola. Cadê a imagem da bola aqui, gente? Vamos pro campo. Vamos seguir a imagem. Agora aqui na lateral esquerda, botou para correr, hein? Mas não deu para o número 9. O Alisson é tiro de meta para o time de branco. No placar, na TV AL6. Em nome da Bet Esportes, patrocinadora master desse evento. Time de preto tem 1. Time de branco tem 0. O jogo beneficente Ayrton Lucas 2023 recebe o total apoio do comércio local, que de forma especial abre as portas para este evento. Aqui fica o nosso agradecimento a todos os nossos parceiros. Isso mesmo, você que está em casa não perde nenhum detalhe, os nossos patrocinadores, fica aqui o nosso mero agradecimento a todos aqueles que abriram as portas, comércio local e regional. É, todo mundo aí colaborando para que esse evento seja um sucesso que é todos os anos. E quem ganha com isso é a Casa de Amparo José Bernardo Marimba. É, todo ano os nossos patrocinadores colaboram e este dinheiro é revertido em doação para a Casa de Amparo José Bernardo Marimba. Aqui tem um time de preto querendo ampliar o placar. Richardson toca para a esquerda, tenta no meio, tira. Olha, não estou dizendo a você, o Matheus está em todo canto, gente. O homem vem rolando assim de um jeito que não dá para entender. Mas ele está em todas as partes do campo. É algo que se destaca e o treinador não tira ele de forma alguma. O homem está em todo lugar, a bola não para de rolar. Agora ali é o número 20, é o Juninho. Juninho, erga a cabeça, toca no meio para ele. Neto, Neto Caraúba, agora vem com o Mateuzinho. Mateuzinho mais uma vez, rolando a bola aqui para o Juninho. 98, Juninho levanta a cabeça, toca para ele que entrou agora. O número 6. Número 6 está aqui, né, gente? Tá minha escalação. Número 6 é o Xirra. Xirra, gol tá em campo, minha gente. Não trouxe rime não, mas Xirra veio. Xirra tá em campo, agora o Davi que rouba a bola. Tenta jogar aqui com o Dedé, o vovô do ano, que trocou para o Ayrton Lucas, que levanta a cabeça. Na velocidade ele já faria, né, gente? Mas agora esperou o Adelan. Ei, Adelan. Adelan, Adelan. Gritou, assinou, acenou. Falou tudo, o Ayrton não viu. Rouba a bola, o time de branco que sai jogando pela direita do campo de defesa. Esse aí é o Tefinho, né? O Tefinho, o baixinho das pernas tortas ali, o Tefinho. Toca a bola ali
para o número 10, Giovani. Giovani toca a bola para o Tefinho novamente. Tefinho é o outro. É um Tefinho e um Fefinho, não é isso? É um negócio bem diferente aqui, é legal, gente. Vai ficar bacana, mas a gente vai identificando. Olha só, é bola pro Juninho. Juninho tentou de primeira aqui para o Neto. Neto, posição legal, impedido. Levanta o bandeirinho, não tá valendo mais nada. É, o nosso amigo Lubiba doido para fazer outra defesa, mas posição irregular. Acenou ali o bandeirinha. Auxiliar número 2, que veio diretamente da cidade dele. Mora na casa dele, é filho do Padilha. Agora sim, bola no ataque. Ayrton Lucas tenta, não, tira de qualquer jeito o Juninho. Estragou a jogada. Ainda Ayrton tenta a jogada pela direita. Tenta inverter, inverteu de esquerda. Bola pra capa louca. Capa louca, capa louca. Tá doido pra fazer o dele. Por pouco, olha aí no detalhe. Por pouco, capa louca não faz o segundo e amplia para o time de preto. Transmissão aqui tá top de verdade. Parabenizar a equipe do Mega Drone Produções, transmitindo em alta resolução para você. Não perder nenhum detalhe em casa. Aqui perde a bola no meio. É o Mateuzinho, Ayrton Lucas no mano a mano com o Bernardo Neto. É, gente, briga de magos grandes ali. Rivalidade grande. Tá aí o Thiago. Thiago levanta a cabeça na esquerda para o Alisson. Alisson agora quem passa. Quem é esse aí, hein? É o Leozinho, né? É o Leozinho. Agora a bola na área. Que golaço! Gol! É do time de preto! Faz o coraçãozinho, faz o lovezinho, é do beijinho! Beijinho! Faz um golaço no estádio municipal José Henrique Dantas. Por todos os ângulos, o Leozinho, ex-ABC, é de ex-ABC para ex-ABC. Rola na área e que voleio! Que golaço! Ayrton Lucas é o nome da emoção. Ayrton Lucas é o segundo dele no jogo dele, o jogo para ele, o jogo para a galera. Tá tudo combinado e tudo dando certo. Ayrton Lucas, 2 para a equipe de preto. 1 para a equipe de branco, com 26 minutos rolados. É isso mesmo, o Leozinho pegou ali pela esquerda e lançou para a área. A zaga do time de branco ficou dormindo, olhando o sol raiar. O Ayrton aproveitou e meteu de direita, né? O homem faz muito gol de direita e aqui não foi diferente. De voleio, fez 2-0 para o time de preto. O narrador que é comentarista passa para o narrador novamente. E a bola não para, foi quase pênalti. Aqui no VAR, a gente vai puxar o VAR, tá bom? Replay. A gente puxou no replay, de falta foi fora da área, tá bom? Fora da... Olha de novo no replay. Olha só, você que tá em casa, tire suas conclusões. Em cima... Rapaz, aparentemente, pelo replay aqui... Aqui tá um negócio bem duvidoso, hein? Bem duvidoso. O juiz ali tá sendo bem pago hoje, hein? Mas vamos que vamos, 27 minutos, bola na área pro time de branco. Tira de cabeça de qualquer jeito. Tefinho chutou de fora da área, Lubimbo! Quase! O Piruelinha cantou aqui, mas por pouco! Por pouco o time de branco! Por pouco o time de branco não diminui o placar. Caraca, hein, Lubimba? Ainda aqui, olha, não vai ter frango hoje não, hein? O peru fica pro Réveillon daqui a uns dias. Olha quem tá aquecendo aqui. Aqui na beira do gramado, o treinador chamou o número 21, Thiago Dionísio, com grande estilo. O homem veio que veio. Se o vento tiver a favor, ele voa hoje, viu? Se o vento tiver a favor, o homem voa. Thiago Dionísio aquecendo para entrar em campo. Daqui a pouquinho tem a emoção. Daqui a pouquinho tem um homem que sabe perder gol como ninguém. É, meus amigos. E ele tá na equipe de preto esse ano para fazer mais feio ainda, porque a bola vai chegar. Eu quero ver a desculpa. O Mateuzinho com estilo ali. Tirou no corpo, no estilo, né, gente? Toca aqui pro número 10. O número 10 é o Giovani. O que é isso? Olha aí. Tá tudo combinado. Ayrton Lucas saiu do banco para pegar a bola. O homem ficou brabo, hein? Giovani não gostou não, hein? Mas tudo bem, o treinador aqui tá faz parte da técnica, né? Ele treinou isso, que é isso, Dado? Vai não. Olha que hoje ele veio pra esnobar, né, gente? Hoje ele veio pra esnobar. O Aderlan hoje tá inspirado. Ó,
uma galera aqui, gente, os internautas de plantão e muita gente aqui numa grande expectativa para ver o Galeguinho jogar, né? É uma grande expectativa, ele voltou há pouco tempo, há uns 20 anos atrás, ele voltou. Aqui, posição legal. Opa, levantou a bandeira. Posição do Capa Louca tá legal. Capa Louca, tem que combinar com bandeirinha, Capa Louca. Ó, combina com o cara aqui, Capa Louca. Que aí dá tudo certo. Bandeirinha não tá sabendo ainda, não tá entendendo. Há uma grande expectativa, a torcida aqui, gente. Tá na grande expectativa de ver o Galeguinho jogar. E o Galeguinho voltou há pouco tempo, há uns 20 anos. E, né, treinou bastante o ano inteiro aí, no Play 2, né, lá nos campeonatos de videogame aqui da cidade. E ele acha que tá apto e adequado para entrar na partida e fazer bonito. E a torcida pediu, o treinador atendeu, o Galeguinho vem aí. Galeguinho da água vai entrar, é o nome da emoção. O número dele é 88, preste atenção nesse Galeguinho, que ele tem história, gente. A história dele entrega tudo, eu não vou nem contar. Mas vamos lá, time de branco agora. Time de branco agora no ataque, é contra-ataque, tiro de qualquer jeito ali. Lubiba com estilo. Que é isso, Lubiba? Luvas novas, lavou com sabão Omo essa noite pra ficar daquele jeito, né? Aconchegante, pregando, pra não levar nenhum gol. Vamos que essa daqui intacto. Treinador pegando o tempo é 30 minutos. 30 minutos do primeiro tempo. Placar é 2 para o time de preto, 0 para o time de branco. Que é isso, hein, Adelan? Tá testando o vovô, é? Vovô toca para Ayrton. Ayrton levanta a cabeça, pede o dedo aqui na direita, não recebe. Toca para o Thiago no meio, tranquiliza o jogo do time de preto. A equipe aqui da transmissão tá comendo biscoito, todo mundo entalado. É, gente, isso você não vê em casa. Isso você não vê em casa, só você vendo como é que tá sendo aqui. O Galeguinho daqui a pouco... Opa, pediu é pênalti! Penalidade máxima pro time de preto! Cadê o Gugu, hein? Cadê o Gugu? Capa Louca, ei, Gugu, nem vá não, viu? Que o Capa Louca tá doido pra fazer gol, viu? Capa Louca já botou a bola debaixo dos braços. Diz que o gol é dele, é agora. Expectativa, a imprensa correndo. Vixe, mano, lá vai Wagner. A carreira de Wagner é engraçada, viu? A mídia agora, vai agora pro detalhe. Capa Louca, é olho na bola, olho no lance. Bateu no estilo! Pra fora! Tocaram até a música aqui. Vamos pro replay, olha só. Capa Louca olhou, ele lembrou, é agora que eu me consagro. Capa Louca com estilo, olhou para um lado, chutou 8 metros acima do gol. Se fosse campeonato americano, seria um golaço, Capa Louca. Mas aqui é diferente. Olha o Galeguinho pegando na bola. E a galera vai à loucura. Galeguinho pega na bola, levanta os dois bracinhos, levanta a cabeça. Meu, que estilo, hein, Galeguinho? Mas Natan, ô Natan, ô Capa Louca, ajuda o narrador, Capa Louca. Tem pastel pro narrador também, viu? O negócio desse ano tá diferente, graças a Deus. Pastelzinho aqui pra o narrador se instalar daqui a pouquinho, na hora do gol. Nosso amigo Giovanni veio pegar aqui instruções com o treinador Ronaldo aqui com grande estilo, né? Pra você não perder nenhum detalhe, é o jogo aqui no Estádio Municipal José Henrique Dantas, que recebe total apoio e carinho do comércio local. A produção pediu aqui só quando o jogo parar. O difícil é esse jogo parar, viu? A bola não quer nem sair hoje. Poderia estar trabalhando pouco hoje, hein, gente? Vamos botar essas bolas. Só quem bota a bola pra fora aqui é o Natan. É bola no ataque pra Watson, é ataque perigoso. Olha o Thiago! Thiago já perde o primeiro, hein? Com estilo. Era pra pular, se ele pulasse uma gilete ali, ele fazia o gol. O homem se abaixou, fez o contrário. David com estilo, toca aqui na esquerda. Quem domina agora é o Filipinho. É Filipinho? Toca pro 19, Thiago. Thiago ainda não saiu não, hein? Tá ali o Aderlan foi pra esquerda. Mudou o sistema técnico e tático aqui do time de preto. Agora vem o Filipinho, o homem do passe do primeiro gol. Toca pro Thiago, Thiago toca pro Aderlan de primeiro pro Thiago. Olha o time entrosado, hein? É no tic-tac. É o time treinado pelo Natan Reuel, meu amigo. Aqui, olha o Thiago Dionísio, quem sabe agora? Põe na conta mais um. Nos jogos beneficentes do Ayrton Lucas, esse é o 40º gol que o Thiago perde. Pois é. Ô, Thiago, o treinador não gostou muito não, hein? Daqui a pouco sai de novo. Tem substituição no time de preto. Entrou o Fábio.
Fábio entra no lugar do Deda. E a bola não para aqui no estádio. O narrador comendo pastel é o Juninho aqui na lateral esquerda. Olha o Galeguinho. Pega na bola, levanta as mãozinhas. Isso, o Galeguinho tem estilo. A torcida tá pedindo outro ilustre jogador, né, gente? O nosso amigo Ninja. Cadê o Ninja, hein? Tá faltando. Ê, Ninja. Tem o Ninja. Ainda tem o Ronan Filho, que desistiu do gol, né, gente? Veio pra zaga esse ano. Aqui não escapa ninguém, não. Olha o Matezinho com estilo. Rola a bola aqui pra esquerda. Quem domina é o Juninho. Juninho no mano a mano com o Fábio. Botou de lado, botou na frente. Agora, quem sabe, caiu. É pênalti! Penalidade máxima! Pênalti pro time de branco! A torcida pede Galeguinho. A torcida pede Galeguinho. Galeguinho da água vai pra bola. Quem sabe fazer história? Galeguinho, peraí, bate agora não. Tô com paixão na boca aqui. Galeguinho vai pra bola. Observa tudo. Todos os... Ei, Lubiba. O desafio, cara, é esse. O desafio é esse, cara. Se na história você levar um gol de Galeguinho, Lubiba, o Brasil inteiro assistindo, Lubiba. Não decepciona, Lubiba. Galeguinho se posicionou, olhou pra bola, olhou pra chuteira, olhou pro calção, levantou o calção, olhou o meião, olhou se a unha tá feita. Galeguinho da bola, bateu pra fora! No detalhe! Galeguinho imaginou, é agora que eu me consagro, vou chutar esse tambor de água. É, o Galeguinho achou que era o tambor d'água, era a bola foi pra fora. Galeguinho, não faça isso não, Galeguinho. Era a chance de diminuir o placar. 2 para o time de preto, 0 para o time de branco. O Galeguinho da água perdeu e o Ozão tão brabo aqui, viu, Galeguinho? O banco de reserva não gostou da ideia. Ó, o treinador tá perguntando o tempo, 36 minutos do primeiro tempo. 36 minutos do primeiro tempo. Treinador Natan tá com mais de mil aqui. Temos a presença da galera massa aqui do lado de fora também. Turma boa, prestigiando esse evento top de verdade, jogo beneficente. Ayrton Lucas que tá com a bola, levanta a cabeça, quem não faz leva, hein? Contra-ataque agora, time de preto, já repôs toda a defesa, o time de branco. Juninho aqui tenta de todo jeito, o Fábio, que é isso, gente? Judiar agora. Judiar, canela, chuteira, bola, tudo. Ficou feio o jogo aqui na lateral esquerda. É lateral para o time de branco. O jogo beneficente Ayrton Lucas 2023 recebe o total apoio do comércio local, que de forma especial abre as portas para este evento. Aqui fica o nosso agradecimento a todos os nossos parceiros. O nosso muito obrigado a você, patrocinador, você apoiador desse evento aqui em Carnaúba dos Jantas. A bola na esquerda é com o Leozinho, levantou com estilo para a esquerda novamente, Ayrton, tira de qualquer jeito o Juninho. Aqui vem o Patrício Júnior, que tenta dividir a bola com a Aderlan, ganha lateral para o time de branco. Boydene está indignado porque não foi ele o batedor de pênalti, gente. Boy Dene tá correndo 5 quilômetros todo dia, gente. Vocês não estão vendo isso, não, pelo amor de Deus. Cadê o treinador, pelo amor de Deus? Quem vai entrar é Ninja, meu amigo. Quem jogou, jogou. Entra o homem mais rápido do planeta. O Ninja vai entrar em campo agora. Pra pegar de mano a mano aqui com o Fábio. Já se combinaram. Eu tô vendo tudo. Aqui a transmissão não perde nenhum detalhe. Se combinaram aqui pra quando entrar, já um dá um drible no outro. Tá desse jeito. Audiência total, mais de 600 pessoas assistindo ao vivo simultaneamente através da nossa live aqui na TV. A L6 é sucesso em todo o Brasil. A você que está com a gente, vamos bater os 1000, né, gente, nessa transmissão. Vamos lá bater o 1000. Compartilha aí o link da nossa transmissão para o Brasil inteiro ficar ligado aqui em Carnaúba dos Jantas. É o jogo que não para, é a bola que não para de rolar. Aqui vem o número 7 que levanta a cabeça, o Tefinho levanta a cabeça para o Patrício Júnior. Patrício Júnior de primeira para o Juninho. É mano a mano, ó, o Vitor. Sem careta, viu, Vitor? Pelo amor de Deus. Vitor fez uma careta ali que assustou o Juninho. Juninho desistiu de correr e a bola sai para a lateral. É lateral para o time de branco no ataque. No lado esquerdo do estádio municipal, José Henrique Dantas. Lateral, equipe de branco. Daqui a pouquinho vamos ter a brincadeira da Bet Sports. É, pra quem acertar o númerozinho ali, ó.
no Globinho do Gol, vai ganhar prêmios, vai ganhar prêmios. Teremos sorteios agora no intervalo também para você não perder nada. Tem sorteio de camisa do Flamengo. Quem quer camisa do Flamengo aí? Galera animada, galera feliz, galera presente no estádio municipal José Henrique Dantas. Aqui a bola não para, é o Mateuzinho. Tocou atrás, Ayrton Lucas levanta a cabeça. Quem tá na área, quem tá é o Thiago Dionísio. O homem que mais perde gol nesse campeonato, nesse jogo, na verdade, é o Thiago Dionísio. Aqui é o Alisson, Alisson, bola na área, tira Bernardo Neto. Galeguinho da água com este... Ah, Galeguinho, aí é o seu lugar, Galeguinho. Seu lugar é aí, Galeguinho. Impedido, né, gente? 39 minutos do primeiro tempo. O treinador tá preocupado ali, né, gente? Situação física dos atletas. 45, eu acredito que seja 45. 39 do primeiro tempo. Estamos chegando ao final do primeiro tempo. Daqui a pouquinho teremos aquela alegria para você concorrer aí, quem tá com os vales sorteios, a camisa do Flamengo e muito mais. É a bola que não para de rolar aqui no Estádio Municipal José Henrique Dantas. No detalhe, no placar, 2 para o time de preto, 0 para o time de branco. Vale lembrar os dois gols do Ayrton Lucas. É, o Ayrton Lucas veio disposto a pagar a galera para fazer os gols e tá dando tudo certo. Por enquanto, Ayrton é o nome do jogo. Ayrton Lucas, 2 para o time de preto, 0 para o time de branco. Aderlan tenta aqui na direita, levanta a cabeça, mais uma vez o Aderlan, bola na área, tira o Matheusinho, olha o que é isso, Thiago! O Thiago arriscou todas as suas fichas, arriscou todo o seu talento, botou e externou tudo que tinha, mas não deu certo. De olho no replay, olha, foi um voleio tanto, viu, Thiago? Pode guardar lá no... Pode até postar nos seus stories depois. No replay aqui em Snow Lation, em câmera lenta, o homem botou estilo no vôlei. Que é isso, Thiago? Pelo amor de Deus. Thiago cai sozinho ali no meio de campo. Agora a bola com a direita com o Thiago. De Thiago pra Thiago. Thiago bota igual pra Thiago Dionísio. Agora o Arce dominou. Voltou pra trás. O zagueiro tá ali, ó. O Luan. Luan em cima dele ali com mais de mil. Agora tenta ali na bola da área. Thiago vai fazer. O milagre aconteceu. O milagre aconteceu. Ele desabafa, ele sai, espírito ruim, sai de mim. Depois de 9 anos sem marcar, já veio em vários jogos beneficente. Agradeço ao treinador Natan pela oportunidade. O Thiago marca o seu primeiro gol na história da sua vida. O Thiago Dionísio faz 3 para o time de preto, 0 para o time de... Ô Galeguinho da água, ô Galeguinho da água, ajuda o placar, cara. Cara, o goleiro é Lubiba, cara. Você sabe que ele só cai para um lado, meu irmão. Ainda bateu do lado dele, bateu errado, bateu para fora. 3, gente, olha no replay. Olha no replay, Thiago Dionísio. Quase dentro do gol, mas ele fez, gente. Ele disse a mim hoje, hoje eu vou para fazer gol. Ele tá emocionado, saiu, comemorou, extravagou. Levou o cartão amarelo, que nem ele sabe que levou. Tá chorando ali, emocionado. O Thiago faz o gol da vida dele, minha gente. E quem entra no lugar dele é o Alê. Alê está de volta aos gramados. Alê está de volta ali na esquerda. É, agora o time de preto tem 3, time de branco tem 0. Olha o Juninho aqui na boca. Que é isso, Juninho? Ô, Juninho! Alguém avisa ali pro Juninho que o jogo é de futebol de campo. O Juninho ali bateu o joelho na bola, a bola bateu no joelho, aí depois ele se trupicou na grama, aí a bola veio pro joelho de novo. Enfim, se atrapalhou por inteiro e deu contra-ataque pro time de preto, que toca com o Ayrton Lucas, que toca pra Aderlan. Aderlan aqui na direita, levanta a cabeça com estilo, levantou pra o Alisson. Opa! O Alisson tenta chegar na bola, mas até chegou, né? Pra pegar ela lá no fundo do campo. 3-0 para o time do Ayrton, 3-0 para a equipe de preto. É, gente, bola não para de rolar aqui no centro do campo. É o Johnny que passa para Tefinho. Tefinho levanta a cabeça para Juninho. Juninho perde a bola para Picuí. Vem o Johnny. Johnny recupera. Não é Johnny, não, esse é o Tefinho. É o Johnny.
É Johnny, né? É o Johnny que pega na bola, atrapalhou. O povo de casa deve... Esse narrador é doido mesmo. Olha lá, é o Johnny que toca na bola agora com o número 78 do Mãe na bola para trás. O Luan levanta a cabeça na zaga, recompõe, tranquiliza ali o time. Vem na esquerda aqui, os dois treinadores aqui conversando dentro de campo. O Ayrton Lucas sempre conversando com a mão na boca, né? Claro, aquele costume de sempre, para a gente não saber o que é que eles estão falando. Mas aqui a bola não para, é o Juninho que vem pela esquerda. Sambou para lá, sambou para cá, chutou de longe. Ei! Discriminando o nosso amigo Lubiba, rapaz. Quer fazer daí de direita, rapaz? Ei, meu amigo, Lubiba tem história. Frango ele só leva de longe, aí tá perto demais. Agora vem o nosso amigo Ayrton Lucas. Ayrton Lucas bota a bola na frente aqui na direita. Jogou, limpou pra dentro. Quem sabe daí pode arriscar. Tenta enfiada ali pra o Aderlan. Tira de qualquer jeito o zagueiro Bernardo Neto. Bola enfiada pro Ninja, recupera o Toxinha. Esse é o Vinícius, levanta a cabeça. Toca para Thiago Potiguar. Vem com o Ayrton Lucas. Bola no meio de campo, perde o Ayrton Lucas. Agora sim é o Tefinho. Tefinho agora enfiada de bola, Ronan Filho. As pegadas de Ronan Filho, treme tudo e não consegue chegar nela. E é isso, hein, Ronan Filho, acima do peso mais um pouquinho, hein. Ronan Filho tenta chegar na bola, tava impedido, é. Fim de primeiro tempo no placar. 3 para a equipe de preto, 0 para a equipe de branco. Vamos para as brincadeiras, sorteios e muito mais. E com a coletiva, com Ayrton Lucas falando para o Brasil inteiro. Voltamos daqui a pouquinho. Perguntas? Ayrton Lucas, o jogador carnaubense, para vocês que estão assistindo, né, estamos ao vivo para o Brasil inteiro, vai falar aqui com a imprensa local, de forma especial, mais um ano, né, recebendo o calor da torcida, do público presente de toda a região, e de forma especial fazendo famílias aí sorrirem, né, ganhando cestas básicas. É um belíssimo ato, e esse é o jogo beneficente, onde ele traz os seus amigos para a cidade de Carnaúba dos Dantas e, consequentemente, agrega toda essa massa aí que vocês estão vendo. Carnaúba dos Dantas se sente honrado e feliz. Então vamos para as perguntas dos nossos jornalistas. Ismael, sou da CIDES, do blog do Ismael, da Rádio Corras Novos. Você, carnaubense, né, hoje querido do Brasil, né, da nação flamenguista, do mundo, né, também, e você sempre volta à sua terra para fazer o seu lado social, mas para renovar também as suas energias. Esse lado social que você tem muito importante aqui com as crianças, essas ações pontuais que você tem feito, tem algum sonho ainda para Carnaúba que você pretende realizar, que você sonha em realizar, já que você está no começo assim, da sua trajetória brilhante no esporte? Como eu sempre falei, né, eu sou um cara assim, sempre fico em casa, né, então aqui eu consigo renovar as energias, né, para voltar bem. Então, todo mundo sabe o carinho que eu tenho por essa cidade, né? Sempre procuro ajudar, e esse jogo, a cada ano, vem sendo mais importante, né? A gente consegue ajudar muita gente, então fico feliz, né, de estar conseguindo propor isso a essa cidade. É como eu falei, sempre, tudo que está ao meu alcance, eu tento ajudar a essa cidade. Tem algum sonho assim que você ainda quer realizar aqui para o seu povo? Cara, de cabeça não veio não, mas é como eu falei, o que chega para mim, eu tento ajudar muitas pessoas. Wagner, por favor. Boa noite, tudo bem? É o seguinte, você, né, que está jogando no Flamengo, passou pela seleção brasileira, qual a importância, né, você estar representando o Brasil nesse momento tão especial, e qual os momentos que ficou marcando para você na seleção? Eu acho que é o sonho de cada jogador, né, conseguir chegar à seleção. Então, eu sempre tive o sonho de virar profissionalmente, né, então,
cada ano eu venho deixando minha história no futebol e tive essa marca incrível, né, de chegar à seleção. Então, foi um momento de felicidade, né, e de aprendizado que eu vou levar para a vida. Ayrton, você foi denominado aqui pelo locutor como o menino da rua da praça. Qual é a sensação de voltar à sua cidade e ver toda essa recepção calorosa que você teve, as pessoas buscando o contato com você? Como é que é isso, essa recepção aqui na cidade? Cara, eu fico muito feliz, né? Às vezes eu não tenho a noção da importância que eu tenho, né, para as crianças, para todas as pessoas. Então, é como eu falei, quando eu venho para cá, eu consigo renovar as energias, né, para voltar pro próximo ano e conquistar títulos que a gente procura. Para encerrar aqui, Marcos Ribeiro, por favor. Max Ribeiro, TV Web Carnaba. Ayrton, o Flamengo esse ano não conseguiu títulos, mas tem uma receita espetacular, né? Mas um momento que eu acho que te marcou, até você falou isso no Instagram, foi a aposentadoria do Felipe Luiz. O que é que ele deixou para você de herança e que marcou você, né, na despedida dele com a camisa do Flamengo? Cara, esse ano foi um momento muito complicado, né? A gente não conseguiu ganhar algum título, a gente conseguiu perder todos, né? Então fica um pouco de falar, né, sobre isso. Mas é como eu falei, eu venho para cá renovar as energias, né, para no próximo ano a gente estar tá, volta por cima e estar tá conquistando os títulos que a gente perdeu esse ano. E eu sempre deixei claro, né, meu carinho para o Felipe Luiz. É um cara que é uma inspiração, né, um ídolo na posição. Então, é um cara que me deu muitos conselhos, né, e aprendi muito com ele e espero botar em prática para fazer sucesso. Pois bem, obrigado à imprensa, gente. Esse foi o momento com Ayrton Lucas. Agora a gente vai seguir com o nosso evento, né? Temos sorteios a ser realizados aqui no Estádio Municipal. Solta uma musiquinha aí, baixinha, para a galera curtir. Público aqui presente. Vamos agora para sorteios. Vale sorteios da mão para você que quer participar aqui com a gente. Tem muita coisa bacana, hein? Vamos lá. Tamo junto aqui, ó. Os números. Vai ser aqui nos... É, pode ser aqui. Vamos sortear aqui. Primeiro brinde é... Camisa. Certo. Valendo camisa oficial da Nike, viu, gente? Número 831. Os prêmios vão ser entregues no término do jogo, tá bom, gente? Você já guarda seu bilhetinho aí, 831, no término do jogo. Você vem receber aqui no término do jogo. Número 940. Número 940 é o segundo brinde. Número 1208, número 1208 é o terceiro brinde. E esse terceiro é especial, viu, gente? É uma camisa do Flamengo. 1208, você acaba de ganhar uma camisa oficial do Flamengo. Número 852. Oi, 852 é o nosso quarto brinde. Número 979. 979 é o nosso quinto brinde, mais uma camisa do Flamengo oficial. 979. Número 236. Número 236 é o nosso sexto. Deixa o nosso assessor aqui pegar os brindes. A gente vai colocando os bilhetinhos dentro para não perder o controle. Número 876. 876. 876. Show. Mais um prêmio. E haja prêmio, viu, gente? Número 1215. 1215. É o nosso próximo prêmio, 1215. Até eu me confundi agora. Quase todo mundo doido aqui. Mais uma camisa do Flamengo! Quem quer camisa do Flamengo aí? Número
476. 476 leva mais uma camisa do Flamengo. Mais uma do Flamengo. Número 855. 855, mais uma camisa do Flamengo sendo sorteada. Número 810. Aqui para você que tá em casa também, não perder nenhum detalhe. Número 810 leva... Eita, que tênis bonito. Tênis da Nike aqui, top de verdade. Mais um sorteio, número 325. 325 é mais um número a ser sorteado. Mais um lindo tênis da Nike. Eita, que premiação top, gente. É um jogo beneficente ainda, proporcionando isso para você que está aqui no estádio. Número 1219. 1219. Mais um prêmio top de verdade, sandália da Nike. Número 254. 254. 254. É mais um prêmio, mais uma camisa do Flamengo. Tem mais prêmio, hein, gente? Não para. Número 230. 230. 230 é mais uma camisa do Flamengo. Ó, ao término da partida, ainda teremos mais 15 prêmios. Você não ouviu errado. Mais 15 prêmios aqui serão sorteados. Prêmios e bote, prêmio disso, viu, gente? Camisa do Flamengo, tênis da Nike, chuteira da Nike, tá tudo top de verdade. Ó, vamos chamar o treinador aqui. Vem pra cá, Nathan Hewell. Ô, Nathan, vem cá, Paulo. Vamos falar aqui com o treinador que no decorrer da partida usou seu esquema tático, esquema técnico. O homem fez um grande desenvolvimento na vida profissional do atleta Thiago Dionísio, que faz história nessa tarde e noite aqui em Carnaval dos Dantas, de forma especial, que o homem marcou o primeiro gol da sua vida e ele veio aqui comemorar com você. Dessa forma aí, você entra pra história da carreira dele, Natan. Boa tarde, seja bem-vindo mais uma vez a Carnaval. Boa tarde pra todo mundo aí de Carnaval dos Dantas. E treinador é isso, é acreditar no atleta. Quando ninguém acreditou nele, lá no vestiário, eu bati no peito dele e falei: você vai meter gol. Fez um gol, já mandei tirar a chuteira pra ele não fazer besteira, né? É o máximo, né? Chegou ao ápice ainda dele, que é o gol. Então esquece, viu, Thiago? Segundo tempo você já sabe. Já não entra mais, né? E agora é controlar o resultado, né? Placar elástico aí no primeiro tempo? É, mandei os caras respeitar, né? Mandei tirar um pouquinho o pé. Esse time de branco consegue empatar. Tudo combinado, gente. Ó, seguimos aqui. Vem pra cá, Thiago. Cadê o Thiago? O Thiago tá ali já no treino coletivo. Vamos pegar aqui o Aderlan. Aderlan tá aqui com a gente. Mais um ano participando desse evento. Aderlan, seja bem-vindo mais uma vez, meu irmão. Grande satisfação, Carnaval dos Dantas, poder receber um atleta de altíssimo nível. Parabenizar, brincadeiras à parte. Parabenizar o belíssimo ano, a belíssima temporada à frente lá do Red Bull Bragantino, né? Esse ano, de fato, o Bragantino foi um grande destaque pela sua história e, claro, pelo belíssimo Brasileirão e por todos os campeonatos que disputaram. Mas para você, assim como o Ayrton Lucas, você também surgiu de baixo, tem esse reconhecimento, essa simplicidade e humildade de abraçar eventos como esse, que de forma solidária agrega famílias que precisam, né? Famílias que de fato receberão essa ajuda. E para você, não faz questão de abraçar esse convite do Ayrton e estar mais um ano aqui com a gente. Primeiramente, boa tarde a todos. Tá muito bonita a festa, espero que a cada ano fique maior e que a Ayrton possa, com essa atitude dele, ajudar muitas pessoas, quem necessita, que a gente sabe que é muito importante hoje. Falar um pouco da temporada nossa. No final do campeonato a gente deu uma caída, mas eu acho que... Natural, né? Um campeonato longo. Sim, eu acho que é importante o sexto lugar. Agora é trabalhar para ano que vem buscar algo maior. Uma pré-temporada especial para o ano, né? Vem aí para Libertadores e tudo mais. Vocês têm que estar já preparados desde o início. É uma pré-temporada diferente, né, para quem vai disputar esse campeonato. A gente usa um pouco das férias, né, para treinar, para quando voltar não começar do zero. Mas é igual que você falou, tem que se preparar mais, porque vai ser um começo de temporada muito difícil e a gente tem que estar todos preparados.
Boa sorte, meu irmão. Muito obrigado por estar aqui. Chega pra cá, Thiago. Rapaz, esse ano ele prometeu a mim. A gente tava lá no, nos bastidores do Ayrton Lucas. E ele falou, ó, esse ano narrador vai gritar gol do Alan. Próximo domingo estaremos lá no evento do Vaguinho, hein? Né? E ele também já prometeu lá, é mais fácil que é futsal, né? É, mas cansa mais, né? Mas é, já livrei né, o trabalho que tinha feito em mim, agora eu tô fazendo gol, pai. Aí foi o primeiro, só abriu as porteiras, vamos. O professor me botar de novo aí, vai ter mais gol. Olha aí, fica o recado aí pro professor, o Thiago Deus prometeu mais gol. Cadê o Ale? Vem pra cá, Ale. Ale aqui tá no... Vixe, dando a cara agora. Vem pra cá, vem pra cá. Chega pra cá. Seja bem-vindo a Carnaval dos Jantas. Primeira vez em Carnaval dos Jantas, de forma especial, o carinho caloroso do público presente. Essa expectativa foi criada, hein? Pra você estar aqui e você participou da primeira jogada do gol. Seja bem-vindo a Carnaval dos Jantas, de forma especial. Falar com o público que está em casa, audiência máxima aqui, através da TV AL6. E você, o que é que tá achando do evento, da recepção, de todo esse calor, tanto da temperatura como como calor massa desse público maravilhoso aqui em Carnaval dos Jantas. Primeiramente, quero agradecer a Deus por estar aqui, né? E o convite do Ayrton, estou muito feliz, de verdade. Uma recepção surreal, sem sombra de dúvidas. Assim que eu cheguei, a menina estava desde 10 horas da manhã me esperando. Eu fiquei impressionado, disse, mulher, tu 10 horas da manhã, homem, no sol quente me esperando. Depois, quando eu cheguei, o carinho da galera. E assim, muito feliz também aqui. Fazia um tempo que eu não jogava uma bolinha. Mas, graças a Deus, tive a oportunidade de cavar a falta para sair o gol. Espero marcar agora, né? Pelo amor de Deus. Espero ter a oportunidade que o Thiago Dionísio teve de só empurrar pra dentro. Mas lá ele. Mas é isso, né? Tô muito feliz. Primeira vez aqui, Carnaval dos Jantas. Espero voltar mais vezes. Tamo junto, viu? Espero a gente sair com os 3 pontos aí. E é muito importante pra gente nesse campeonato. Tá massa, meu irmão. Bom jogo aí. Tamo junto. Vamos nessa, gente. Ó, o Dani mudou de time aqui. Eu vi de longe, hein? Foi pra... Tem mudança até de jogador de time, gente. Vamos nessa, você que está em casa, não perde nenhum detalhe. Vamos para a transmissão, estamos ao vivo para o Brasil inteiro. Tem muito jogo, muita bola para rolar, muita aventura, muita palhaçada. Porque vem aí o segundo tempo do jogo beneficente. Amigos do Ayrton de branco, amigos do Ayrton de preto. Tá 3-0 para o amigos do Ayrton de preto. Tudo combinado, Pix na conta e o jogo vai acontecer agora. Tudo pra vocês. Tá aqui, ó. Números do primeiro tempo: escanteios 2-2, faltas cometidas 2-2. Tudo empatado aqui, viu, gente? Tá muito equilibrado o jogo. Finalizações 4-3. Esse negócio aqui tá bem atrapalhado. Impedimentos 2-1. Cartão amarelo nenhum e cartão vermelho nenhum. Na verdade, na estatística real, né, o time de preto só deu 33 chutes a gol. 28 foi Thiago Dionísio perdendo o gol. E o restante foram as bolas que entrou no gol, tá bom? As bolas entraram no gol e foram os gols válidos 3-0 para o time de preto. Aqui no estádio José Henrique Dantas, a bola não para porque vai rolar o segundo tempo com o boy Danny no time de preto que pegou ar, chutou água aqui, reclamou com o treinador. O homem ficou brabo de verdade e disse, se eu não jogar no time de preto, não tem... ninguém que vai fazer tratamento bucal lá na mesa. Um homem é dentista, viu? Pra você que não sabe, o boy Danny tá aí no time de preto. Agora vai entrar no segundo tempo pra dar aquela estiga e a bola vai rolar. A gente pede aí pras criancinhas, por gentileza, saírem do gramado. Para você que está em casa, um problema, pequeno problema de áudio aqui, né, gente? Pequeno problema de áudio aqui para você que está em casa. Dentro de campo, a gente pede para as crianças, por gentileza, voltarem aos seus lugares.
para a gente dar seguimento ao jogo beneficente. Gente, lembrando que teremos mais 15 sorteios. 15 sorteios, gente. Muita camisa do Flamengo foi sorteada aqui. A equipe organizadora está aqui já pegando o nome de todos, os números, separando os brindes, para que você... A imprensa ficou imprensado. Eu tentei. A organização... Eu tentei, mas não consegui, não. A premiação, gente, para você que adquiriu aí as entradas, está participando com Vale Sorteios, ainda... Vale a pena esperar, porque ao término da partida teremos aí mais sorteios para vocês. O balão ali caiu, o balão da BetSpot. Teve uma brincadeira ali, gente, meio corrido, a gente não pode mostrar para vocês a brincadeira da BetSpot, né, do tiro ao alvo ali. A BetSpot que é uma grande parceira deste evento, trazendo para vocês aqui entretenimento e tudo mais. Bola rolando no segundo tempo! Time de preto 3, time de branco tem 0. É o jogo beneficente, Ayrton Lucas. Estádio José Henrique Dantas recebendo mais um grande público em um domingo memorável, marcante na história do esporte carnaubense. Aqui a bola na área, Sérgio faz a primeira defesa. Primeira defesa do segundo tempo, o time de preto não quer saber de brincadeira, já vem para cima, querem marcar o placar, querem ampliar o placar. Picuí trocou. Picuí trocou com o Boy Danny, né? Sim? Lá ele! Picuí gritou lá de dentro, tá ele de novo. É, gente, o negócio tá de brincadeira não. Tira de qualquer jeito o Leleuzinho aqui, mudou a bola pra frente, Ale. Domina a bola com o vento, ajeitou o topete, ajeitou um brinco, agora olhou pra tatuagem nova. É o Ale aqui na lateral esquerda, na ponta esquerda, tá tendo um ataque. Perde no meio de campo, é o Juninho que bota a bola no meio. Giovani rolou pra Ronaldo, que se tivesse um cabelinho, chegava na bola. Ronaldo! É o nome da emoção que perdeu. Olha aí, ó, reclamando. Esse short dele aí tá diferente. Olha o replay aí, ó. Ronaldo por pouco não chega. Levantou outro agora. Agora a galera vai à emoção. As coxas do homem dá 3 mil. Não, mas tão mal de perna. Olha o time de branco pra diminuir. É pênalti! Penalidade máxima! Boy Danny, agora fica como a situação, Boy Danny? Quando você vai pra um time, é pênalti pro outro, Boy Danny. O negócio tá dando certo pra você, não. Galeguinho tá aqui fora, já se levantou. A galera disse não. Vai não, Galeguinho. Galeguinho foi e perdeu. Vamos estar na expectativa. Ronaldo, que passou 3 meses vindo no estádio para realizar esse gol. É o Carequinha na bola. Careca bateu. Defendeu! Gagal! Gagal é o nome da emoção. Gagal é o nome da defesa. Ei, minha gente, se for decidir nos pênaltis, a gente passa a noite inteira, entra Natal, Réveillon e os homens batendo pênalti aqui. Ô, povo ruim de gol, viu? Mais um pênalti perdido. Marcos Flávio toca para Thiago Potiguar, que tenta um drible aqui no Max. O Picuí perdeu. Perdeu a bola, marcou falta, não. Segue o jogo. Aqui é o número 7, Tefinho. Toca para Giovani. Giovani levanta a cabeça para o Neto. Neto levanta a cabeça, toca para Giovani mais uma vez. Vem se aproximando o time de branco. Quem sabe mais um gol agora no jogo, né? O primeiro do branco. É o Tefinho na bola agora com direita. Levanta a cabeça, tenta driblar um, dribla dois. Passou a bola para o Juninho no meio. Agora enfiada de bola para o Richardson. Richardson tenta. Olha, tá tudo combinado, hein, gente? Trocaram tudo aqui. O Richardson agora tá no banco. Eles vão tentar empatar. Vão tentar. Richardson rouba a bola. É o número 14 pro Neto Caraúba. Neto Caraúba rolou pro Richardson mais uma vez. Bola pra trás. Agora é o Giovani que domina a bola. Quem sabe bateu. Tira de... Quem é aquele, pelo amor de Deus? Tira de qualquer... É o Vitor, gente. Pelo amor de Deus. É mais um papalhoando. Vitor tira de qualquer jeito de barriga. É, Vitor. A barriga ajuda nessas horas, né? Como uma pizzazinha a mais, barriga grande, serve pra isso. De barriga tira o Vitor. Você não perde nenhum detalhe aqui no jogo beneficente, que vai com 3 minutos agora. É o time de branco agora em cima do time de preto, querendo o seu golzinho de honra aqui no estádio José Henrique Dantas. Olha a bola da área, o tempo não para, a bola também não, o risco de gol tira de qualquer jeito o Marcos Flávio. Agora é o Juninho que tenta de longe, quem sabe agora pra fora! Proibido fazer gol, deve ter sido isso a regra do treinador do time de branco. Galera, façam tudo, menos gol.
A galera aqui, gente, os comentários é incrível aqui, viu? No time de branco só tem alérgico a gol. É, gente, não tá fácil não. Agora é escanteio pro time de branco. Rola a bola ali pro número 20, o Tefinho, Johnny na bola. Lá no lado esquerdo do time de ataque. Agora o time de branco toca pra ele. Tefinho tenta a enfiada de bola. No meio, tá impedido. E o Ronaldo ia fazer história. Se tivesse valendo, o Ronaldo receberia a placa do gol inacreditavelmente inacreditável perdido. Que é isso, Ronaldo? Perdi pênalti, cara. E agora debaixo da linha do gol. O homem tá incrível. Ele vem impossível hoje. Apaga todos esses vídeos da sua história, Ronaldo. Não é isso que condiz com a sua história. Aqui o treinador Nathan Reuel já invade a área técnica do campo adversário e tá indignado. O time de branco tá em cima dele, viu, gente? Não sai de cima esse time de branco, hein, Nathan? O treinador aqui está com mais de 1000, reclamando bastante, quer posicionamento da sua equipe, equipe mais posicionada, agora vem com o Richardson, ali o Ronaldo pedindo a bola, Richardson vai tentar daí, chutou por pouco! Passa perto da trave! Richardson! Olha só no replay, você que acompanha através da TV L6 não perde nenhum detalhe. Replay, é do arrepeio. Replay, no replay o lance você não perde nada. Aqui é o Max que dá um toque da rodeio, né? Antigamente a gente chamava o drible da vaca. Aqui é o Richardson que domina a bola agora com a esquerda. Agora toca para Picuí, levanta a cabeça para Frei Martinho domina agora, passa para Conde. Picuí de novo, agora perde a bola para o Thiago Potiguar de Corras Novos. O Thiago Potiguar toca para o Filipinho, levanta a cabeça agora para mais uma vez o Alisson domina a bola, levanta para o Ale tenta dominar com o bico da chuteira. A chuteira não tá legal, né, gente? Ele não consegue dominar a bola. E aqui o placar é 3-0 pro time de preto no estádio José Henrique Dantas. O tempo não para. O Alisson domina a bola. Levantou. Que virada foi essa? Olha só que virada no pé do David. O David levanta a cabeça agora, bola para o meio. Bola no meio aqui pro Diego Potiguar, que driblou o Richardson, passou mais um. Agora sim é bola no ataque do time de preto. Time de preto da lado esquerda. Time, tá baixo o som. Muita gente reclamando aqui que tá baixo o som. Olha o time de Brasil chegando pra mais um da trave! Agora aumentou. Ah, agora o povo tá escutando. Tudo bem, hein? Bala na trave, mais uma chance de gol perdida pela time de preto. O time de branco sofre. Mas quem tá na frente é o time de preto. Aqui é o Aderlan que tenta a bola não chega agora, quem recupera é ele. Ale Oliveira domina a bola aqui, o Filipinho com estilo de letra, toca pra Aderlan, não, pra o Alisson pra Thiago Potiguar, a bola não para aqui, o Alisson na área, cruzou, tira o Ayrton Lucas ali, tenta finalizar, não consegue, agora é contra-ataque com ele. Ele vem aqui no contra-ataque, toca pra Ronaldo, tá fora de ritmo, hein, gente? O Ronaldo tá fora de ritmo. É nítido isso, gente. A torcida tá pedindo galeguinho de novo? O treinador tá aqui, ó. O tempo, 7 minutos. O Richardson limpa aqui pra esquerda, quem sabe agora. Mano a mano, rolou a bola aqui na direita. Quem domina ele é o Johnny voltou pra trás. Richardson bateu o Gagel! Sensacional, Gagel! E mais uma defesa do goleiro que já pegou o pênalti. É o nome do jogo! No replay você não perde nenhum momento. Lindo drible do Johnny rolando para trás, que pega é o Richardson de primeira. O Richardson, hein? Bateu, mas o Gagel tava atento. Bola não para aqui agora, quem tá no ataque é o Ale Oliveira. O time de preto vem pelo lado esquerdo, chutou de longe, quem sabe agora? Sérgio garante mais um defesa. Ele tá querendo, hein? Ele falou com a gente aqui no intervalo, tá querendo o gol. Você vê no replay, tentou de fora da área. Goleirão Sérgio atento, não dá nem rebote. Recebe direito, pede falta ali o Aderlan. Não recebe agora, é o time de branco que vem pro ataque. Tira, Vitor, de qualquer jeito. Bumba, meu boi! A bola vai lá na lua, arranca o pedaço e volta. De primeira, Johnny bateu, golaço! Golaço! E que gol! Gol!
da emoção. É até filme que fez. É ele mesmo. Chutaço de fora da área. Não deu para o Gueguel nessa. Na gaveta, Tefinho diminui para o time de branco, recebendo o passe do Johnny, você não perde nenhum detalhe. Agora o time de branco, erraram o placar aqui, hein? Time de branco diminui o placar. No placar, time de preto tem 3, time de branco tem 1. Eu sabia que agora é Marcos Flávio na cara do gol para fazer. Rapaz, não deu tempo nem de ajeitar o placar. O povo anteciparam o gol do time de preto aqui na transmissão, gente. Saiu o time de branco fez o gol, o placar foi pro time de preto. Aí uma previsão profética aqui, saiu 4-0 pro time de preto. Um minuto depois, o time de preto fez o gol. Um oferecimento da Bet Sport. O jogo beneficente Ayrton Lucas 2023 recebe o total apoio do comércio local, que de forma especial abre as portas para este evento. Aqui fica o nosso agradecimento a todos os nossos parceiros. E o tempo não para, muito obrigado você que patrocinou esse mega evento. Olha só o time de branco chegando, quero diminuir o placar. Gente, não deu nem tempo, a zaga dormiu, a zaga ficou cochilando, olhando e comemorando o gol. O time de preto foi lá no primeiro ataque e já ampliou novamente. O time de preto agora tem 4, o time de branco tem 1. É a bola que não para, chutou de longe. Que defesaça do Gueguel! Rapaz, esse goleiro, os goleiros do time de preto vieram numa instiga muito grande, né? O Lubiba, no primeiro tempo, quase leva um frango, mas fez uma defesa. Agora é o Gueguel que está se destacando no segundo tempo. É bola alçada, área, escanteio cobrado. Tenta de qualquer jeito, tira o David ali, a bola sobra ali, fica confundido. Tá confundido ali. Olha ele. Lá vem agora pela direita. O David tenta arrancada, passou de meio de campo. A bola está imprensada ali. O bandeirinha levantou a bandeira. Lateral para o time de branco. No placar, 4 para o time de preto, 1 para o time de branco. Aqui tenta o drible, Thiago Potiguar, rola para trás, quem dá o bumba meu boi mais uma vez é o Vitor. O Vitor é aquele zagueiro, meu irmão, para onde o nariz estiver apontando, aponta o bico da chuteira, é bomba meu boi, é o zagueiro bico para frente. Aqui é o Neto Caraúba que enfia a bola para o Giovani, Giovani tenta a bola para a área, Ronaldo antecipou, mas tira, Toxinha tá jogando sério hoje, hein? É meu amigo, o nosso amigo Vinícius. Tempo no placar, tempo e placar, 12 minutos, tempo rolado, 4 para o time de preto, 1 para o time de branco. Garotinha tentando invadir o campo ali, mas tudo bem, segurança já conteve ali, tudo normalizado. Aqui a bola não para de rolar, é o Thiago Potiguar, levanta a cabeça, enfiada de bola para ele, o Alisson tá na área, ali pede aqui do outro lado do campo, a bola não chega, tira Bernardo Neto tira para o time de branco, que tenta ligar contra-ataque para o time de branco, tocada aqui para o Johnny levanta a cabeça, tem gente pedindo no meio, agora quem recebe é o Neto Caraúbas vira para o lado direito, é o Maxon Picuí que recebe livre de marcação, rola a bola para o meio para o Giovani que vai arriscar daí, Giovani bateu, tira o nosso amigo Vinícius tira a bola agora, quem vem é o time de branco com o Tefinho levantou a cabeça, já fez um de longe, chutou novamente. Ei, tá confiando não, hein, Gueguel? Ele sabe do seu problema de vista, hein, Gueguel? Tá arriscando de todo canto, hein? É, o Gueguel sofre, com aquele você sabe, né? Chutou de longe é perigo, mas o homem pega muito, o Gueguel tá fechando ainda no segundo tempo, por ter levado esse gol, foi um golaço, né, gente? Vamos entender, tem crédito com a torcida. Aqui é o Giovani que rola a bola pro Richardson, que levanta a cabeça, passa para o Neto Caraúbas, que lança da esquerda, olha a pedalada do menino, as perninhas pequenas, bateu de fora, tô dizendo, é tudo de fora da área, fez o primeiro. E Gueguel, tão confiando não, hein, Gueguel? Agora já vem jogada lateral esquerda, quem domina aqui é o Ale Oliveira, levanta a cabeça, toca para o Thiago Potiguar, que vem com Marcos Flávio, garantinho da camisa número 2, Marcos Flávio volta para Filipinho, é tudo nuinho, toca para o Thiaguinho, levanta a cabeça, o número 19, vira o jogo agora para o David pediu, recebeu, é as fatiadas da galera aqui, que não deixa você parado, ligado 100%,
100% aqui na transmissão da TV AL6. TV AL6 é sucesso total na transmissão para o Brasil inteiro. Time de preto no ataque. Tentou ali, é o Aderlan. Aderlan roubou a bola do Juninho. Botou a bola na área para o Ale. Tira, chega fazendo a defesa. Sérgio sai do gol. Segue 4 para o time de preto. 1 para o time de branco. Picuí na lateral direita agora. Vem sendo seguido pelo... Opa! Levantou a bandeirinha. É falta. O Marcos Flávio tem avisado que ia dessa pancada, hein, Picuí? Tudo certo até nas faltas, hein? Treinador não gostou muito, hein? Pega leve aí. Aqui vem o Giovani para falta. Giovani levanta a bola aqui no meio. Neto Caraúba já pediu o Giovani, que passou o Vona aqui na direita. Recebeu. Tá na cara do gol. Não tira Marcos Flávio. Agora é o Toxinho. Toxinho de esquerda. Recupera a bola. É 3 em cima do Alê. Se confundiu um pouquinho agora. Levanta a cabeça ali. Ajeitou a tatuagem. Levantou o meião. Tocou de lado. É isso. O brinco dele brilha, hein, gente? Olha só o Alê dentro de campo. O homem tá bem. Bem perto de sair. Tá cansado, viu? O Alê. Time de branco no ataque, Picuí na lateral para o time de branco. E aí, você quer ganhar a camisa do Flamengo? Daqui a pouquinho tem mais sorteio, mais 15 prêmios serão sorteados ao término do nosso jogo. Pois é, você não perde nenhum detalhe no jogo beneficente a amigos do Ayrton Lucas aqui no estádio José. Que tabelinha legal, Juninho rolou para trás, tira de qualquer jeito o David. Esse é o Toxinha que levanta a cabeça, rola a bola pro David. David tira de qualquer jeito ali, ainda sobra pro time de preto. Toca um aqui, toca ali, é o tic-tac do time de preto. Agora é o Aderlan. É o Alisson que bota a bola na frente, o Aderlan volta, agora é o Ayrton Lucas. Ayrton Lucas estava sumido no jogo, né, gente? Ayrton Lucas pega na bola, toca para o Leozinho que vai tentar de longe, bateu, Sérgio! Defesaça, hein, Sérgio? Sérgio na defesa! É mais um ataque do time de preto tentando ampliar o placar, que já não é pouco, quer mais. Ano passado foi uns 20, né? Esse ano tá mais equilibrado. Equilibraram as equipes do segundo tempo, o negócio ficou mais pegado, hein? Aí o time de branco agora, opa! Sobrou, é penalidade máxima! Pênalti para o time de branco. Olha no replay, ó. Pegou, mas pegou. Pegou. Olha só, vixe, foi pênalti cruel, hein, gente? O replay não deixa ninguém ficar desinformado. Pênalti pro time de branco. Quem bate? Ronaldo de novo? Ah, é o Giovani, é. O Giovani vai pra bola, viu, Ronaldo? Perdeu o crédito, hein? Perdeu o crédito, perdeu o pênalti também, né, gente? Agora é o Giovani que vai pra bola. Expectativa de gol. Treinador aqui, mudando. É, tem que seguir as orientações do treinador, cara. É, boy dele. Posição agora, goleiro Gagel centralizado, Giovani vai pra bola. 1, 2, 3, 4, passo, parou. Que estilo, hein, Giovani? Bateu! Gol! É! Do time de branco! Confira no replay, Giovani, com paradinha, com estilo, o goleiro fica só olhando, ele bate no cantinho, com muito estilo, diminui, agora o time de preto tem 4, time de branco tem 2, time de branco agora tem 2, o placar vai atualizar para você. Pois é, gente, diminuiu, agora não foi galegui não, viu? Foi com estilo, aquela paradinha, olhou para um lado, olha, é, meu amigo, você tá pensando o quê? Galera aqui não vem pra brincadeira não, velho. Entrou o Ninja tá em campo mais uma vez. Expectativa de furadas e cheiradas. Agora o Ninja tá em campo, mas quem ataca é o time de preto, Ale, agora que é o dele. Tira de qualquer jeito aqui, é o Giovani tá pra jogo hoje, hein. Giovani perdeu pra o Aderlan, que tocou pra o Ayrton, Ayrton Lucas pro Ale, quem sabe agora, Ale, ele pro pra direita, perde mais um, Ale. Aqui é o Thiago Potiguar, que domina a bola, rola pra direita, Boydene recebe a bola com estilo. Levanta ali Boydene agora.
toca pra quem? Quem é aquele ali? É o Thiago Bodigó, que toca pro Ayrton. Ayrton Lucas agora na direita do campo de ataque do time de preto. Vem aqui, Thiago Bodigó, rola pra o Filipinho. O Filipinho, número 17, levanta a cabeça. É, tem estilo, hein, gente? Lateral, ex-lateral do ABC, agora pro Aderlan. Aderlan, lateral da Red Bull Bragantino. Vem agora o time de preto com o Leozinho. Leozinho invadiu a área, quem sabe mais um gol, rolou pra trás. É escanteio. Escanteio para o time de preto cobrar nos 19 minutos do segundo tempo. Você não perde nenhum detalhe. Equipe de preto tem 4, equipe de branco tem 2. No replay você confere a jogada. Escanteio que o Thiago Potiguar vai bater. E Thiago Potiguar levantou na área ali no segundo pau. Vitor cheirou. Passou por todo mundo. Todo mundo olhando para a bola. E a bola sobra para o time de branco. É o Juninho que bota ali para correr agora. Esse não me engano, o John ali da lateral esquerda. Vem contra-ataque do time de branco. Pediu aqui, ó. Giovanni recebe no lado direito livre. Agora vamos para a transmissão TV. Transmissão TV é mais calmo, né? Richardson. Na bola. Richardson aqui na bola. Esquerda. Levantou na área. Giovanni na cara do gol. Quem sabe mais um. Rolou para trás. Neto, caramba, incrível. Para fora. Como se perder gol. É só você assistir esse jogo. Uma aula de perder gol. De 3D do Richardson. Coloca o Giovanni na cara do gol que rola para trás. E o Neto Caraúba, com estilo de direita, chuta para fora, Neto Caraúba. Giovanni pediu para sair aqui, que entra o 6, número 6 da equipe branca. É o Chihagol. O jogo beneficente Ayrton Lucas 2023 recebe o total apoio do comércio local, que de forma especial abre as portas para este evento. Aqui fica o nosso agradecimento a todos os nossos parceiros. Time de preto no ataque, vem chegando agora. Muito esticada a bola, né, gente? Foi até o portão ali da galera, o Alisson passou voando, passou direto. O Alisson não deu para ele. Vamos agora, estilo de transmissão muda para a TV, né? É mais calma, mais tranquila, porque eu vou beber água. Agora o zagueiro Luan domina a bola aqui na saída de jogo. Lateral direito aqui é o Tefinho. Tefinho toca para Picuí. Picuí, bota a bola na frente, é o Ninja. É o Ninja! Tchupá! Ninja numa bola. Ninja agora no mano a mano com o Marcos Flávio. Toca a bola aqui, o Xirra, Xirra gol. Tocando aqui para o Richardson. Richardson domina a bola, tenta no meio para o Neto Caraúbas, que se pressou ali, perdeu a bola, hein? Aqui, posição legal, bandeirinha baixa, que vem pro ataque. O Alisson ali com o Juninho. O Juninho é bom de perna, hein? Faz perto da bola. O Alisson agora sim, bola na área. Luan com estilo, pode não, pode não. Eita, que atrapalhou. Os trapalhões entraram em campo. Sérgio junta da bunda do outro, o outro chega, pega uma bunda, pega na bunda, pega a bola. Agora Picuí tenta sair jogando para recuperar a grande atrapalhada, né, da zaga com o goleiro ali, mas tudo bem. Vira o jogo com a fatiada. É o Xirra que agora pega na bola de cabeça. Cuidado na espada, Xirra. Xirra agora toca para trás. Quem toca para trás é ele. Entra na entrada da bola. É o Neto Caraúba. Tocou para Xirra. Xirra não alcança. Opa, mais uma atrapalhada do Toxista. Atrapalhou o Dene. Boy Dene entregou. Ah, boy Dene. Faz isso não, boy Dene. Que é isso, cara? Se atrapalhou por inteiro ali. Ia dando gol, hein? Olha o replay aí, pra ninguém, ó, esse homem se atrapalhou todo, chuta um, pelo amor de Deus, homem. Rapaz, tu chutou a bunda do cabo, viu? Tempo no placar, 22 minutos, 4 para o time de preto, 2 para o time de branco. O tempo não para, aqui no Estádio Municipal José Henrique Dantas, tem bola pra rolar. Bola saiu lá, lateral para a equipe de preto, não. A bola tá em campo, hein? Ninguém na área, só o Alê, gente. Alê dominou, quem sabe agora de vôlei. Vixe, Alê chutou tudo que tinha direito ali. Canela, caneleira, chuteira. Agora é contratado do time branco. Xirra veio, Rimei tira a bola. É não, é David. Olha o Ninja ali, Ninja. Falta de perna, Ninja, é o nome disso.
Pede pra sair, Ninja! Ninja tentou chegar na bola, não conseguiu. Aqui é o Leozinho. Leozinho com estilo, dá o drible de corpo. Corta pro meio. Fica na saudade aqui o Neto Caraúbas. Quem vem agora é o time de preto com o Aderlan, que já tá no meio. Aderlan quer um golzinho também. Ale pediu, é bola pro Ale. Tá bem de pé, hein? Ale chega na bola, posição legal. Agora na área, Marcos Flávio levanta a cabeça. Tem gente na área pedindo pra fazer gol. Aderlan rolou pra Thiago. Thiago toca até pra trás pra Marcos Flávio. Marcos Flávio tenta o toque e erra. Agora é contra-ataque. Picuí, Picuí, dá aquele piquezinho. Vixe, que é isso, hein, Picuí? Tá bem, hein, Picuí? É bola do Picuí que desceu aqui pras bandas de Frei Martinho. É, quem tá marcando é Frei Martinho mesmo. É, bola na área pra quem, pra quem, pra quem? Dominou, cara a cara, limpou pra dentro, vai fazer! Pra fora! Defesa, né, gente? Defesa do Gegel, hein? Gegel pede ali, ó, pra se recuperar da bolada que levou. Gegel leva uma bolada nas regiões íntimas, né? Goleiro Gegel ali pedindo atendimento. Replay para vocês aí, não perdendo um momento. O Maxon da direita cruza para a esquerda. O Johnny domina, limpa para o meio. Chutou nas partes. Não pegou, não, hein? No replay aqui. O Gegel tá com manchete aí, hein? O Gegel tá com catimba, hein, Gegel? O Gegel tá catimbando. É bola na área, Picuí tenta, tira Thiago Potiguar. É contra-ataque, vem o Max Picuí. É, toca, não, olha o Max Picuí. É o Felipinho para Ayrton Lucas, que dá aqui um lindo lançamento para o Alisson. O Alisson ainda não balançou a rede, hein? O Alisson tá querendo gol também, é ele e o Alê. Estão devendo gol aqui para ficar na história do estádio. A bola foi pro Alê, Alê dominou, passou aqui, quem passou? Passou Aderlan, Aderlan passou sozinho. Alê quer gol, Alê quer gol, Alê quer gol para fora! Por pouco, Alê não amplia o placar. Sentiu Alê ali, ó. No lance, replay pra você. Alê limpou pra direita, fez que dava no Aderlan. Limpou, chutou, tira a tinta da trave. Quase, quase, quase gol do Alê. Ele tá querendo, gente. Ele quer fazer o golzinho pra ficar marcado na história do estádio José Henrique Dantas. Aqui é o Picuí que ameaça cruzar pra direita, não consegue. Ó. Henrique entrou, o ex-gordo, hein? O ex-gordinho entrou, hein? Henrique tá marcando o ninja, hein? O negócio tá diferente aí, ó. O ex-gordo contra o futuro gordo. É escanteio pro time de branco. É, o time de branco deu uma melhorada nesse segundo tempo, né? Fez umas modificações, colocando aqui... Olha só! Que é isso, Xirra? Se não fosse He-Man... Xirra perde o gol. Xirra gol, perde gol. É, meu amigo, continuando aqui com as análises técnicas do nosso comentário. Segue. Pois é, como eu vinha dizendo, o time de branco melhorou bastante com as modificações. Nós temos 26 minutos do segundo tempo e o time de branco vestiu a camisa branca, que estava quase o time de preto, agora está de branco, para ver se igualava o placar, e agora tá quase tudo igual. E aqui o time de preto vem pro ataque com a Aderlan. Aderlan agora tá na esquerda. E aí, Frankson, beleza, cara? Aqui na esquerda, Aderlan levantou a bola no segundo pau. Quem pega? Ayrton Lucas na área. Tira de qualquer jeito o Bernardo Neto. Aqui limpa pro meio o Juninho. Juninho é veloz, hein? Juninho é ligeiro, hein? Juninho bota a bola da frente. Quem tá marcando ali é o Alê. O Alê tá fim de jogo. O Alê veio pra marcar. O Alê quer gol. Na tabelinha aqui, Xirra e Juninho. Juninho leva melhor. Juninho agora tá no ataque. Vem pra... Ataca o time de branco, o ex-gordo agora domina a bola. Tira de qualquer jeito ali o Henrique. Henrique na bola, tirou errado. Juninho pegou de longe, quem sabe daí. Gegel para garantir a defesa. 27 minutos do segundo. Thiago Dionísio está ali no pé do treinador. O Thiago Dionísio está ali, ó, querendo entrar, ó. Aquece, o Mago Velho tá aquecendo. O homem quer mais gol. O Thiago Dionísio agora, daqui a pouquinho, tem para vocês, quem sabe o segundo dele. Aqui o time de branco tenta diminuir o placar. Henrique, na bola! Henrique se preparou, você sabe, né, gente? O Henrique perdeu 10 quilos em um mês. Em uma semana, ele perdeu 7 dias. Olha aí, bola na área. Tira de qualquer jeito o Luan. Luan sai jogando para a equipe de branco. De letra ali, tenta um drible. Johnny, Johnny não... Olha aí, ó, tentou um, toma lá da cá, hein? É um tentando driblar o outro. Eu sei que quem ficou com a bola foi o time de branco, que vem pro ataque com o Richardson. Richardson enfia. Ó o ninja, ó o ninja. Quem sabe dele? Opa! Penalidade máxima!
penalidade máxima para o time de branco. Ó, o gente da lâmpada tá pedindo, vem olhar o VAR aqui, ó. Pênalti claríssimo, de olho no replay, ó. Pênalti, ó, mais uma vez para você que tá em casa, tirar todas as conclusões, ó, o pé esquerdo do Geguel pega na canela. O time de branco tem tudo para diminuir o placar. Agora é ele, ele chamou a responsabilidade. É Ninja cara a cara com o Geguel. É pra diminuir o placar, Ninja na bola. Autoriza o árbitro. Correu pra bola, o Ninja bateu. Geguel! O gênio da lâmpada. O gênio da lâmpada. O homem cravou aqui, disse ele vai perder. O homem, ó, já gastou um pedido, viu? Já agachou o pedido. No replay você confere a batida do Ninja no meio. O Geguel com a perna esquerda salva mais uma vez. Transmissão tá top, hein? Você não perde nenhum detalhe. Time de branco agora tenta ainda mais uma vez. Rapaz, gente, ó. Convenhamos. Time de branco melhorou muito, né? Melhorou bastante. Hein, comentário? Ó, de fato, time de branco já perdeu 4 pênaltis, é isso? Gente, é um absurdo. Um negócio desse não existe. Time de branco hoje veio pra perder pênalti, mas tá tudo combinado, viu? Se o time de branco ganhar, esse negócio acaba aqui. O time de preto tem que sair vencedor desse jogo. Vamos lá, Aderlan, domina a bola pro meio. Agora o Alisson levanta a cabeça. É, joga no Aderlan novamente. Ó, o Ale tá afim de gol, não sai pra ninguém, já disse aqui. Olha, dominou o Vitor na área, quem sabe pra fazer? Sérgio faz a defesa, sai jogando com os pés. Opa, displicência ali não, é tudo treinado. Sai bonito, sai legal. Quem vem é Ayrton Lucas recuperar a bola. Quem tenta agora é o time de branco diminuir esse placar. Tá difícil, hein, gente? Tá difícil. É, no ataque o Xirra rola pra trás pra Richardson. Richardson levou pra direita. Quem pede é o Picuí aqui na direita. Recebe o Picuí na lateral direita. Quem sabe cruza na área, tem gente na área pra bola. Agora sim o Ninja cabeceou pra dentro. O Xirra, opa! Houve uma mãozinha boba ali. A gente aí. A transmissão aqui, gente, tem um zoom que vocês não têm, tá bom? Olha o replay pra você. Houve uma mãozinha boba ali. É o Ronan Filho, né? O Ronan Filho é goleiro, você sabe, né? Mais uma vez pra você conferir. O Ronan Filho é goleiro, ele disse: eu vou me consagrar agora. Botou a mãozinha aqui, ó. Tá! Não, a gente viu aqui no replay. O jogo beneficente Ayrton Lucas 2023 recebe o total apoio do comércio local, que de forma especial abre as portas para este evento. Aqui fica o nosso agradecimento a todos os nossos parceiros. Muito obrigado você, parceiro do jogo beneficente. Você está colaborando para arrecadação e colaboração. Opa, quase gol ali do time de branco. Continuando, seguindo aqui o raciocínio. Colaboração para Casa de Amparo. São 31 minutos do segundo tempo. 31 minutos do segundo tempo. Jogo beneficente, amigos do Ayrton Lucas 2023. Num oferecimento da Bet Esporte, patrocinadora master do nosso evento. Fica o nosso agradecimento também à internet Próxima. A Próxima é qualidade. A Próxima traz para você os melhores planos anuais, mensais, com aquele precinho super especial para você ter o melhor em sua casa, na sua internet. Agora quem vem aqui é o time de preto tentando ampliar esse placar. O negócio tá difícil, hein, gente? Tá difícil esse segundo tempo. Aderlan aqui no meio lançou. Que é isso, Aderlan? Ó, rolou uma conversa no vestiário. O Ale quer fazer o gol, viu, gente? O Ale quer fazer gol. Mas os homens estão colaborando não, hein? É osso atrás de osso. Aqui quem sai é o Luan. Luan arrepia a bola pra frente. Os amigos de Ayrton Lucas, time de preto aqui, protege com o David. David rola a bola pra trás para o Henrique. Henrique que agora está em forma. Em forma de quê? Deixa eu pensar aqui. Não, ele está em forma. O homem está bem. O Henrique agora veio disposto a voltar a ser jogador de futebol. Henrique agora repita ali. Rola a bola da direita. Olha só a seta que o Ayrton Lucas quer pegar, gente. Ayrton Lucas botou a bola na frente do nosso amigo Matheus, que está um pouquinho acima do peso. Um pouquinho. Faixa etária aí de 25 quilos a mais. Nada que uma dieta resolva. Mas o homem come pizza demais, não dá não.
É escanteio pro time de preto cobrar lá na direita. Quem cobra é o Alisson cobra baixo demais, tira de qualquer jeito o Richardson. Richardson sai jogando com o Juninho, Juninho bota a bola da frente. É o time de branco agora no contra-ataque. O time tá veloz, hein? Olha o Galeguinho com lindas e lentas passadas, o Galeguinho. Agora o Ronan. Que é isso, Ronan Filho? Ronan Filho. Nós vamos fazer uma análise aqui. Se é melhor você ser pior no gol ou se é melhor você ser pior na linha. Certo? Aí próximo ano a gente tira essa conclusão. O homem atrasou o ataque por inteiro. O ataque agora está bem. É Galeguinho de um lado, Ronan Filho do outro. Pense numa velocidade. Meu amigo, aí só chega lá na área se for via WhatsApp, viu? Porque correndo tá difícil. Pega um táxi, um Uber aí, aí chega. Aqui o time toca lentamente, time de preto tranquilamente segurando o placar. 34 minutos do segundo tempo, daqui a pouquinho tem sorteio! Sorteio de camisas do Flamengo, tem sorteio de tênis Nike, tem sorteio de camisa Nike, tem sorteio top de verdade pra você não perder nada. Guarda o bilhetinho aí, quem sabe você não leve pra casa aí, brindes de montão do jogo beneficente. Quem entra é ele, o homem que desencantou hoje, Thiago Dionísio. Thiago Dionísio tá em campo, olha agora, toca pra o outro Thiago, que é o Thiago Potiguar. É o Xirra que tá atrás ali, tentando roubar a bola, não consegue, agora pra trás, Vinícius rola a bola para Henrique. Henrique bota a bola pra Aderlan, Aderlan deixa a bola correr ali, é, levanta a cabeça, quem pede na área é o Fábio. Fábio tá na área, pedindo a bola agora pro Ayrton Lucas, na esquerda, quem sabe Ayrton limpou dois, passa pro Leleuzinho. Leleuzinho rola atrás pra Ayrton novamente, é o time de preto tocando a bola aqui no campo de ataque. Time inteiro no campo de ataque. É o time de preto tentando ampliar esse placar. Rola a bola para Henrique. Henrique tem estilo, hein? Henrique tem história. Agora com o Aderlan. Aderlan levanta a bola, levanta a cabeça. Bola na área, passou ali o David. Quem chega? Goleirão faz a defesa e garante o seu time. Time de branco, 2. Time de preto tem 4. Opa! A bola quase pegava aqui na cabeça do menino. Tava olhando no celular. Mas tudo bem. Olha, a bola tá aqui, ó. Aderlan vai para lateral, o lateral vai cobrar lateral. Bola na área, Aderlan tem estilo, né, gente? Foi para quem o Alisson? Essa jogada não estava ensaiada. O Alisson erra a reposição de bola, recupera o time de branco. É contra-ataque para o time de branco, agora tem 4 contra 4. A bola nas costas do zagueiro David, quem pega lá do outro lado é Juninho. Passou na área, Galeguinho pediu, Galeguinho tem estilo para pedir, né? Ele é o pidão, né, gente, Galeguinho? Agora fazer gol que é bom? Nada! Ô, Galeguinho, ruim de bola. Tudo bem, mas faz parte da emoção. Agora vem o time de preto com o Leleuzinho. Leleuzinho levanta a cabeça para o Ayrton. Ayrton de primeira toca a bola para Leleuzinho. Agora é carreira, carreira, corre, corre. Quem pega, quem não pega, protege. Fica com tiro de meta para o time de branco. No oferecimento, Bet Esportes, a sua banca dos jogos esportivos. Internet próxima, a internet de qualidade. Eu quero isso aqui, ó. Todos os nossos patrocinadores, fica o nosso agradecimento, nosso muito obrigado por abrir as portas mais uma vez em mais um ano aqui no Jogo Beneficente. Tamo junto, minha gente. Aqui você não perde nenhum detalhe, tem falta perigosa pro time de preto. É o Thiago Potiguar na bola. Tá na área o Henrique, o Thiago Dionísio. Pede também ali o Alisson, o Ayrton Lucas, o David. Olha o time, hein, gente? O time de preto tá daquele jeito, né? Bola na área agora, quem sabe tira Sérgio de soco de qualquer jeito. A bola foi rolada, ainda tá viva, Aderlan rolou pra trás, quem sabe? Recupera o time de branco. Agora vem com o número 7, é o Tefinho. Tefinho levanta a cabeça agora, tenta sair jogando pela esquerda. É o Juninho, Juninho domina a bola, dá aquele drible. Não, erra o drible. Aqui ficou a bola agora com... Olha só que foto massa, hein? Eu vou comprar essa foto, hein? Direitos autorais aqui do Jusivan. Tamo junto, galera de Cuité, Paraíba. Minha Paraíba querida, aquele abraço. Gente de todo canto do Brasil assistindo a gente. Tamo junto. Aqui já entrou um com a camisa preta e um calção branco. Agora confundiu tudo. O número 10 do calção, o número 2 da camisa. Mas o nome dele é Giovanni. É, eu conheço pelo brinco. O brinco dele brilha mais do que a estrela dos raios solares que tivesse mais perto. Agora vem pelo lado direito, dominou. Quem é ele? É o Alisson. O Alisson
pediu aqui, Thiago Dionísio tá querendo mais um. Thiago Dionísio na área. E agora, hein? E agora, Ayrton Lucas também pediu na área. Bola na área, tira de qualquer jeito, Bernardo Neto. Picuí de coice, tira também. Aí, Galeguinho da água. Que é isso, Galeguinho? Que estilo, hein, pai? Galeguinho tira de barriga, levanta a barriga pra chutar e tá tudo certo. Galeguinho agora tá em campo. Picuí com o estilo da fatiada aqui no meio. Para, Tefinho, Tefinho. Bota a bola na frente e vem o Giovani. É só osso, viu? É só osso pro futuro papai. Tá difícil, hein, Richardson? O Richardson não fica nada satisfeito com as bolas enfiadas nele. Lá ele. Aqui vem o Thiago Potiguar. Segue no placar. 4 para o time de preto. 2 para o time de branco. Né, Dona Daína? Dona Daína está em todos os jogos. Está sempre com a gente. A mãe do nosso querido Ayrton Lucas. Aqui vem o Adelan. Adelan briga, né, gente? Adelan não quer saber disso não, viu, cara? O homem não quer perder jogo não, hein? Olha o Thiago Dionísio, girou com estilo. Botou a bola na frente de Canela, agora dominou. Agora a bola, abacaxi no balde. Agora sim, a bola na área de esquerda. Tocou ali o Patrício Júnior. Opa, empurrou! É, Thiago, você acha que o juiz não tá vendo? Aí foi mais o vento do que a própria mão, né? Existe esse elemento surpresa chamado vento, que empurra o Thiago Dionísio e o homem cai igual um alfinete estampado no... Aqui não para o jogo, gente. Tem o time de branco. Bola na área para o Richardson. O Richardson domina aqui na direita. Levanta a cabeça, Patrício na marcação. Tira de qualquer jeito ali a defesa. Tostinha é escanteio para a equipe de branco. Aos 40 minutos do segundo tempo. O treinador chama o Thiago aqui. 40 minutos. É time de branco no ataque. Opa, impedimento. Só Maulã. Ei, se liga aí. O homem tá confiante, rapaz. O treinador chamou o Thiago pra sair. O Thiago fez igual a Ganso lá no tempo do Santos. Saiu não, viu? Agora não. Agora pegou aqui. Quem sabe agora é pra fazer. Thiago Dionísio. Perdeu! Agora ele sai. Agora... Thiago, ó. O treinador conhece, Thiago. O treinador... Olha quem vai entrar, minha gente. O gênio da lâmpada. O gênio da lâmpada vai entrar, minha gente. Ei. Rapaz. Thiago Dionísio, o treinador te conhece, Thiago. O treinador sabia, Thiago, que você ia perder esse gol. Ah, um impossível, pelo amor de Deus. Entrou o gênio da lâmpada. O homem já desvendou tudo aqui. É o homem que vai... Olha o Ronaldo cara a cara, mais um gol inacreditável! Ô, Ronaldo. Esse nome tá ficando um crime aqui, Ronaldo. Não é assim, Ronaldo. Não é assim, cara. Sabe, os fundamentos básicos é levantar a cabeça para depois olhar para a bola e depois chutar, tá bom? Você levanta a cabeça, olha e aperta quadrado. Olha ele de novo na trave! Ele tá botando... Olha só, o time de branco está tentando mais uma vez. Gaguinho! Não tem tempo para comentário não aqui. Falta marcada para o time de preto. O time de branco chega na frente com qualidade, mas aperta o quadrado muito forte e fim da bola para fora. Confere no replay, Ronaldo. Ronaldo duas vezes. Ronaldo perde gol duas vezes em seguida. É, gente, a doença do Thiago Dionísio está se espalhando, se contaminando por todo o campo. Drible da vaca aqui, é o Picuí que levanta a cabeça em cima do Patrício Júnior. Samba pra cá, samba pra lá, puxa pra direita, puxa pra esquerda, botou pra dançar, Ronaldo mais uma vez, Ronaldo! Ô, Ronaldo, vou mudar o nome, hein, Ronaldo? Carequinha fica melhor. Esse carequinha, olha o gênio da lâmpada. O gênio da lâmpada dominou. O homem tá embalado. Opa! Se trupicou sozinho agora o gênio da lâmpada. Agora eu mando contra mano, é dois contra ele. Levou pra esquerda, vai fazer o golaço. Rapaz! A galera vai à loucura com o gênio da lâmpada. Gente, olha. Disparei, gritaram aqui que saiu no microfone. Tudo bem, gente, sai a produção, viu? Ó. O homem limpou para a esquerda,
com estilo, passou pelo Matheus, que não é fácil passar pelo Matheus, vale lembrar, né? Levando em consideração a largura, não é fácil passar pelo Matheus. Ele passou pelo Matheus e quase faz um golaço. Olha lá, o time de preto no ataque. É o Ayrton Lucas. Tenta Ayrton Lucas, rolou para trás para o Gelvano. O Gelvano tá lá, o homem. Ó, é um mistério, ninguém sabe quem é ele, viu? Ninguém sabe quem... Ninguém sabe quem é o gênio da lâmpada. É um segredo. Opa, tem um fio aqui na frente da câmera, pelo amor de Deus. Tem um fio aí na frente da câmera. Tem um gênio da lâmpada. Pro pessoal que tá em casa, pronto, resolvido. O gênio da lâmpada aí, gente. Ninguém sabe quem é ele e ele não vai revelar sua identidade. Certo? É um grande astro. Eu vou só dar um spoiler aqui. Já participou de 3 filmes brasileiros. Está dentro de campo aqui o gênio da lâmpada. E ele tem noção, hein? Ele tem noção. Ele tem noção de ficar impedido. Aqui a bola não para, gente. É, jogo beneficente do Ayrton Lucas. O Aderlan, 3 dedos com estilo aqui na esquerda para o Giovani. O Giovani tenta invadir a área, passa pelo Luan. Invadiu a área agora. Bola não saiu, hein? Segue o jogo, Giovani pedindo o Ayrton Lucas dentro da área. Dominou. Ih, cheirou. O Ayrton não consegue dominar agora sim, conseguiu no pique. Quer ir? Mano a mano com o Galeguinho. Pensa num duelo justo, viu? É, meu amigo, Ayrton Lucas versus Galeguinho. É um duelo justo, é um x1. Agora sim, bola aqui no meio. Ayrton Lucas mais uma vez. Tocou pro Patrício Júnior com o esteiro. Que é isso, Patrício? 3 quilos de grama pra cima. E a bola pra baixo. Contra-ataque, saiu do meio de campo. Posição! Esqueceu a bola. Fim de papo! Termina! Mais um jogo beneficente! Time de preto 4, time de branco tem 2. Fim de papo! Muito, muito obrigado por você conseguir assistir esse jogo todo. Gente, vamos para os sorteios. Sorteios. A imprensa ficou imprensada mais uma vez. Eu tentei de todo jeito. Gente, somzinho aí no PA. DJ Juninho Mix, Álvaro Som. Vamos agora pra resenha, né, gente? Vamos nessa porque tem sorteio pra vocês. Mais 15 prêmios, sorteio de camisas do Flamengo e muito mais. Suas amigas, só não pode esquecer que é tudo no sigilo. Vamos lá, mais 15 prêmios serão sorteados. Camisa do Flamengo, valendo camisa do Flamengo número 538, 538, deixa eu mostrar aqui para quem está em casa, oi, aqui para quem está em casa, número 538, aqui dentro. Vamos para o próximo sorteado. Número 541. Número 541 é o nosso segundo sorteado. Vamos para o nosso terceiro.
valendo, eita, desculpa, valendo a camisa do Flamengo, número 560, número 560, é o nosso próximo, valendo uma chuteira Nike, número 261, 261, chuteira Nike 261, mais um prêmio, número 142, 142 foi o nosso prêmio, número 203, número 203 foi o próximo, no próximo sorteio, mais um número, número 124, 124, 124, mais um prêmio, número 188, 188, valendo uma chuteira Nike, 188, mais um prêmio, mais uma camisa do Mengão, número 1236, número 1236, camisa oficial do Flamengo, valendo uma sandália da marca Nike, número 09, número 9, esse aqui foi um dos primeiros, número 9, leva mais um prêmio aqui no sorteio do Jogo Beneficente Ayrton Lucas, número 790, número 790, é mais um prêmio aqui do Jogo Ayrton Lucas, número 707, 707, é mais um sorteio, mais um prêmio. E olha só que prêmio, hein? Mais uma camisa do Flamengo. Falando nisso, mais uma camisa do Flamengo, número 25. 25, número 25. Mais uma camisa do Flamengo, número 25. Número 161. 1, 2, 1. Ora, 1, 2, 1. 1, 6, 1. 161, matemática. Ganha uma camisa do Flamengo. Último prêmio, número 282. 282. Mais uma camisa do Flamengo. Todos os sorteados estão aqui marcados, tá bom? E separados para que você ganhe o prêmio, justamente o prêmio que foi sorteado. Nós vamos agora abrir para os patrocinadores fazer o registro aqui na... Certo. Ó, a entrada dos patrocinadores é pelo portão que tá aí na ambulância, certo? Eles entram por eles e saem lá pelo portão da Bet Sport, tá bom? Pra não ficar esse vai e vem aí dos patrocinadores. Eles entram por aí e saem pelo portão da Bet Sport, tá bom? Combinado? Os contemplados... Ó o Zé Vaqueiro aqui do RN. Beleza, pai? Tamo junto. Ó, os contemplados vão lá para o painel dos patrocinadores. Os números sorteados vão entrar e vem para o painel principal aqui, tá bom, gente? Os patrocinadores fazem as filas aqui para a gente fazer o registro. Galera prestigiando aqui presente no nosso evento. Alô DJ Ninja, Romário Pitts. É mais uma que explodiu. E em Tibau do Sul, na praia de Pipa, onde tudo acontece e tudo... A você, nosso telespectador, a você que saiu de suas casas, de suas cidades, né? A gente recebe aqui visitantes da região inteira. Fica... Ó, a gente agradece de coração todos os colaboradores, a vocês que saíram de suas casas, de três em três, gente. É.
Chegou. Agradecemos a você que saiu de suas casas. Agradecer ao nosso amigo Adailson do Sorvete. Ah, o Sorvete também está aí na frente, né, gente? Toda a galera que patrocinou o nosso evento. Oi. Ó, deixa eu agradecer aqui de forma especial a você que está em casa, que assistiu, que acompanhou a nossa transmissão no Jogo Beneficente, mais um ano. Fica o nosso mero agradecimento a você, telespectador, por acompanhar de pertinho aqui essa grande tarde de entretenimento, diretamente de Carnaúba dos Dantas para o mundo inteiro, através do canal TV AL6. Agradecemos a sua audiência e até o próximo ano, se Deus quiser. A todos vocês que estão nos acompanhando em casa, fica aqui um Feliz Natal, que você possa, de fato, ter aí as melhores confraternizações de sua vida com as pessoas que, de fato, você ama. Estejam aí ao seu lado para que você possa comemorar aí de forma especial um ótimo Natal e boas festas para um 2024 que se aproxima e que a gente pede que ao nosso Senhor bom Deus que seja um ano repleto de muitas realizações e muitas alegrias em suas vidas, tá bom? Fica aqui um forte abraço para você aí de casa que está nos acompanhando desde o início da nossa transmissão. Muito obrigado pelo seu carinho. A gente se despede de vocês aí na transmissão, mas continua aqui no estádio José Henrique Dantas. Suas amigas, só não pode esquecer que é tudo no sigilo. Ó, Ribeiro, por gentileza, em fila, você traga a fila pra aqui, ó, fica mais flexível. Atenção, fila dos patrocinadores aqui, ó, acompanham.